Olha o Benfica, que bem que fica, todo vermelho, todo vermelho. Olha o Benfica, que tem genica, e nunca é velho, e nunca é velho. Não tem rival, é maioral, e original no seu mistério. O seu valor não há melhor, é o senhor que o povo quer. No mundo do desporto português, bem no alvorecer do século XX, nasceu um grande clube e logo fez notar-se por seu garbo e seu requinte. Desde aí nas asas imponentes da águia em constante cavalgar, olha o Benfica, que bem te fica, todo vermelho, todo vermelho. Olha o Benfica, que tem genica, e nunca é velho, e nunca é velho. Não tem rival, é maioral, e original no seu mistério. O seu valor não há melhor, é o senhor que o povo Benfica, que bem que fica, todo vermelho, todo vermelho. Olha o Benfica, que tem genica, e nunca é velho, e nunca é velho. Não tem rival, é maioral, e original no seu mistério. O seu valor não há melhor, é o senhor que o povo ligas a câmara. Sejam bem-vindos ao episódio 109 do Benfica FM. Eu sou o Nuno Picado e hoje tenho comigo o Nel do Comentadorismo. Ali no meio. Olá, Flávio. Boa noite. Acho que nunca fez tanto sentido ser o Nel do Comentadorismo neste programa. À minha esquerda, à esquerda do ecrã, tenho também o Jamir Gomes, que vai ver hoje pela primeira vez o do Vietnã. Olá, João. Estás preparado? É verdade, é verdade. Bem, eu já vi o Vietnã na altura, mas era uma criança, não me lembro de quase nada. Tirando os bons jogadores que a gente tinha, os maus, vou ser sincero, só me lembro de nome. Mas sim, estamos preparados para ver este desastre. Então hoje temos aqui uma viagem ao Vietnã profundo. Vamos rever a época 99-2000, na íntegra, ou quase, já vão perceber porquê. Antes disso, deixa-me cá saudar a malta que nos acompanha aqui no chat. Então, quem é que? O Daniel Vilela, o Filipe Teixeira, o Nuno Domingos, o Baquer também está para aqui, o Paulo Magalhães, o Miguel Amaral, o Tiago Ferreira. Eu por acaso hoje pensei que não ia aparecer ninguém, que eles estavam assim cheios de miaufa com razão. Ainda vão ter pesadelos durante uma semana. Eles estão cá, o João Tibério, o Paulo Gomes, mas o Paulo Pinto, olha o camarada Paulo Pinto, o Pocas Pedro, o Ricky Senov. Agora já vou começar a retirar magra, também já vi por aqui. Então pronto, como é que é? Tem que ser, não é? Eu vim equipado, atenção, vim com o meu equipamentinho do Olympique, não é bem desta época, mas epá, foi mais ou menos na altura que começou ali a desgraça, portanto eu estou equipado a rigor. Como é que é? Está tudo pronto? Vocês estão prontos? Ah, tem que ser. Então, o que tem que ser é ter muita força, é um facto. A contagem de 3, está bem? Espera aí, okay, um bocadinho. Espera aí, vamos a isso. Então vá. Força. 3, 2, 1. Terror, olha, começa logo com a despedida do Michel. Começa bem. Eu estava nos dados este dia. Lembro-me bem. Pelo menos começa bem.
Começa bem, entre aspas, não é? Não, uma boa recordação. Sim, mas todos nós ficámos com a sensação que o Bradão fazia mais 7, 8 anos. O homem aqui já tinha 40. Exatamente. O Pradome era o nosso Cristiano Ronaldo, era para jogar até apodrecer. O pai dizia, isto era o que era o melhor guarda-redes que ele tinha visto jogar no Benfica. Sem era dúvida. A opinião dele. Quem ele, disse? O meu pai na altura. E foi. Coitado do Michel, até lhe faltam as palavras. E isto também é um momento importante. Olha-me para isto. Olha-me para isto. Pergunta que vocês devem saber responder, que eu não sei. Porquê é que não entrou o Wenger? Porque o Bósio aqui supostamente ia ser o titular. Exatamente, o Bósio aqui era okay. A grande contratação. Até porque então, o Wenger era muito novo ainda. Era uma esperança, mas ainda era bastante novo. O Wenger tinha vindo da 2ª Divisão Alemã. O Wenger era um desconhecido. Ninguém sabia quem ele era. Só mesmo o Eikes. Mas já estava no plantel. Estava. Ok. E este equipamentozinho? Isto é tudo uma descalada. Isto é provavelmente dos piores equipamentos. Opa, vamos já parar com isto ao YouTube, o que é isto? Atenção, o Benfica são aqueles especiais, os outros são o Bayern Munique. Só para não haverem enganos. Não, mas olha, ainda era um jogo de apresentação com equipas decentes. Nada mal, para é. Olha, na altura que os jogos de pré-época enchiam o estádio, mesmo com plantéis assim um bocado ranhosos. Olha-me para isto. Por acaso também me lembro-me bem deste dia também. Estava lá com um primo meu. São Michel, Deus, São Michel. Se soubéssemos o que sabemos hoje. Aí está, pronto. Começa logo. Começa logo quem para. A sério. A tradição de não ganhar a primeira jornada. Luís Carlos. Não é tradição. Reparem. Meu Deus. Ai, é que nunca era. O João Pino normalmente não falhava isto. Que cabeça maravilhoso. Na sua saída ao encontro do ponta de lança do Benfica. E Paulo Lima Pereira depois. Malta, digam aí no chat se estão a ouvir bem, se o som está fixe, se conseguem ver, está tudo ok. Aí está! Bom gol! Sérgio Nunes também. Digo-te uma coisa, só podia ser o Sérgio Nunes. Nesta época, a estrear-se, a marcar em Vila do Conde. Isto não é nome de jogador. A análise fofa do Baquer é o estragado. Exatamente. É festa encarnada em Vila do Conde. Excelente no jogo aéreo de Porto Atlético. Isto é o Gabriel Alves a comentar? Era. Era muito comum nesta altura. Era praticamente... Era o principal comentador. Não? Ah, bom ele... cabeceamento. É. Aqui parecia craque. Sim, sim. Aqui o gajo até parecia. Cima para baixo. Com barulho. Isso não me engano. E agora não quer mentir. Mas ele já lá estava desde o meio da época anterior. Quem? O Sérgio Mendes. Se ele não entrou neste ano. Começa o boss. É o Enk. Até o Enk. Jesus. Agora, reparem nesta expulsão. Isto aqui é Jorge Croado Vintage. Reparem nesta expulsão. O que é que ele marcou? Perguntem porque é que marcou e depois o que vai arranjar é inacreditável. Esta porcaria era daquelas coisas também para além. Não faças spoilers. Mas isto não, isto não é falta nenhuma, por amor de Deus. Não, atenção. Não é falta e vai Ronaldo. Dar. O senhor comentador do jornal do jogo. Ronaldo a ver cartões, dois amarelos. Do tribunal unânime. Expulsou o Ronaldo. Portanto, a discussão... Com dois amarelos seguidos e agora expulsa direto. O calado. Viste, o calado nem sequer abriu a boca. O calado nem abriu a boca. O calado devia estar ali dizendo: o que é que foi isto? O que é que se janta hoje? Exatamente. É inacreditável. Não, mas reparem que isto é, lá está, uma falta que não existe, mas que, lá está, se é falta, era uma falta muito... Invadam isso, pá! Mas uma falta, isto agora a sério, isto aqui também era muito, muito Jorge Croado, porque eu lembro de uma coisa na altura, os árbitros eram maus, eram coagidos e muitos eram corruptos, recebiam... O Jorge Croado, eu acho que era só por prazer de queimar o Benfica. O Jorge Croado tinha isto de prazer.
Ainda hoje tem, percebes? Um jogo coroado por uma camisola do Porto, faz o que for preciso. Não, é por aí. Nem acho que seja por aí. Eu acho que é mesmo. O gajo tem um ódio visceral ao Benfica, que é coisa aceitável. E lá está. E começaste a empatar muito por culpa dele. Salgueiros, outra equipa que já tem que saudar. Os jogos não davam em direto, davam em diferido na SIC, lembram-se, davam às 11 da noite. Sim. Aí está ele, o craque. Pau. Era mais vermelho do que aquele lance só. Mas calma, já não eu vou tirar os óculos porque eu não quero ver isto. Já não a meter para o Nuno Gomes, agora temporizou, vai, entregou para Pavorski. Pavorski tem jogado mais pelo meio. Grande tiro. Duas abarrote do Nuno Gomes, calma. Esta tripla, Pavorski, João Pinto e Nuno Gomes, muito boa. Primeira coisa, este equipamento é muito bonito, por acaso. Era daqueles Adidas desta época, dos que eu gostava mais. Ih, o Nuno Gomes, que passe. Ai, meu Deus. A jogar o Luís Carlos. Olha o Dito. Isto é o regresso. Os mortos estão todos a regressar. Ah, e o Nuno Gomes, porra. Duas ao barrote. O que eu me lembro muito bem do Nuno. Kandorov. Sim. Poborski. Eu gostava tanto do Poborski. Olha, deixa-me dizer uma coisa. Em relação... Olha o gol. O gajo nem festeja. O público nesta altura já estava a subiar um bocadinho, que era, enfim. Lá está, é aquele. E ele já estava a ser um bocadinho assobiado porque tinha falhado aquela da barra, que não é provavelmente um falhanço, mas pronto. E pronto, a ideia aqui foi. Pá, desculpem lá, tomem lá o gol. Hoje em dia, quando um jogador faz isto, não festejar, o pessoal passa. E corre aqui, ninguém ali. Bom cabeceamento. Era os olhos. Ah, é Enker Redimido. Eu lembro desta época o Enker ainda. Aquele era o Taar. Era. O Taar teve até. O Taar saiu num mercado de inverno. Acho que saiu neste mercado de inverno. E agora o perigo com o Pinho. O Enker defesa. Defesa do guarda-redes do Benfica. O Enca, lá está. Eu acho que este ano foi o primeiro ano dele, ainda se estava a afirmar num clube assim maior. Mas, e vai ter, tem uma outra falha na altura, mas era um guarda-redes que percebia se tinha muito futuro. Ei. O problema era psicológico. E os gajos iam marcando no chorizo, isto era mesmo. Isto era daqueles gols que só o Benfica. Pai, olha para isto, agora só dá Salgueiros, isto era impressionante. Esta equipa de... Palmadeira. Não, era acima de tudo. A defesa e o meio-campo. Mais o meio-campo defensivo. Era acima de tudo onde o Benfica tinha muitos, muitos problemas. Olha o Palmadeira a dormir. Ei, pá, isto é um pesadelo. E já vamos no segundo jogo. Palmadeira da seleção, não era? Era, chegou aí da seleção. Sim. Agora só deixar porquê. Mas repare, isto é no ano 99, nós o ano seguinte. Palmadeira não era assim tão mal. No ano 2000 fizemos uma grande. Também fazia parecer pior do que realmente era. Santa Clara, este equipamento. Olha, eu juro que não consigo aguentar este equipamento. Era mal demais. Era bom gol, vejo. Manis? Não. Manis, sim. Acho que foi a estreia dele ou a estreia a marcar. Não, a estreia a marcar. Na estreia como titular. Gol de Manis na estreia. Demora a sair. Manic marcou com classe. Manis também, lá está. Como tantos outros, foi mais um que não foi bem aproveitado e infelizmente houve quem soube aproveitar. Cláudio Abreu perde. Nuno Gomes. Classe. Kandorov. Bom. O Kandorov não era muito mau, atenção. Não, isto é o que eu queria dizer há um bocadinho. Naquele fizemos também sobre os melhores e os piores 11 e quais jogadores é que podiam ser muito melhores noutra conjetura, esquecemos de dizer o Kandorov, e o Kandorov de facto era um jogador com muita técnica. Tinha um bom remate. Não era nada mal. Nos dias de hoje era capaz de brilhar no Benfica. Não cheguei, por acaso não me lembro, a perceber porque é que ele se foi embora, mas ele foi-se embora assim de maneira discreta, quase assim, ao custo zero, ou dispensado, ou assim uma coisa. É que a malta está aqui a dizer. Pai, não consigo acompanhar o chat, vai dizendo assim... Mr. Johnny, 777. Que grande defesa. Ah, não. Não, José Soares e Taar, não há milagres. O Tiago Marques.
E nós que achávamos que esta equipa podia dar. Essa parte é verdade. Eu estava perfeitamente convencido que o Benfica podia ser campeão com isto. Olha o Nuno Gomes. Pouco depois, Nuno Gomes, num belo trabalho individual, esteve perto do golo. Mas o terceiro não tardou. Já em tempo de compensação do primeiro tempo, nova iniciativa coletiva do Benfica. Olha, bem jogado. Culmina com o cabeceamento de Nuno Gomes. Bem jogado, bem jogado. Nota-se tão bem a diferença de uma equipa de como esta, onde tinhas 4 ou 5 bons jogadores e o resto, pronto, com hoje em dia. Olha o Xano, olha o Xano. Não era se eu gostavas do Xano, foda. Não, eu admito que possa ter, eu acho que fui demasiado duro com o Xano, foi demasiado duro. O problema do Xano foi ter jogado tanto tempo, porque realmente já estava numa fase muito decadente da sua carreira, mas o Xano tinha alguma técnica, não era um jogador, não merecia estar na minha equipa, eu admito. Olha, eu lembro-me deste jogo. Este eu fui ver. Lembro-me de como ter ido ver. Isto. Se há uma coisa que eu me lembro muito bem deste Nuno Gomes, antes de sair do Benfica, é que o gajo tinha uma acutilância. Era um jogador muito agressivo. E estranhamente, olha, o Nuno Gomes, da segunda passagem... O Bacar está aqui a dizer, garotões só a goirar, até agora invictos, duas vitórias e um empate. Acredito no título. Olha para isto. Nuno Gomes tinha passe, tinha remate, tinha jogo de cabeça. O gajo era um jogador muito completo. Quem? O Nuno Gomes, eu lembro deste Nuno Gomes, antes de sair para a Fiorentina, que era um jogador muito diferente daquele Nuno Gomes que depois voltou, muito diferente. Voltou um jogador muito menos agressivo. Nesta altura o gajo tinha uma agressividade brutal, uma agressividade muito boa. Mas tem razão, o livro que Lopesco vai... Foi um ganhar frangalhão. Mas depois perdeu, isto é que... Portanto, resumindo, o Enke, estava aqui, alguém, desculpem, agora não vi quem é que era, a dizer que o Enke tinha começado a titular porque tinha havido problemas com os papéis de Bossi, isto é mesmo a Benfica. Sim. Nesta altura, o presidente era, vamos recordar, João Valizevedo, portanto está tudo dito. E portanto o Enke na primeira jornada mandou um frangalhão contra o Rio Ave e agora faz isto. Exato. E há um guarda-redes que toda a gente gostava dele, não é? Apesar dos frangos, destes dois frangos e provavelmente mais um ou outro que fez. Hoje em dia não se tem tanta paciência. Sem dúvida. Não, mas o Enke percebia se tinha potencial, mas teve aqui. E estar a levar com isto, com o estádio sem cobertura, sem nada. Olha o Nuno. Olha, os cromos todos. Eu por acaso gostava do Heinken, do treinador. Epá, vamos ser sinceros, o Benfica, isto, o Valizevedo, nesse sentido, pá, trazer o Heinken é a mesma coisa que ir buscar hoje, se calhar, um Mourinho ou um Klopp. Obviamente que o Heinken, o ano anterior, tinha sido campeão europeu com o Real Madrid. Eu não sei se depois, entretanto, onde é que ele teve, eu acho que ele não teve a treinar. Ah, sim, mas não foi no ano anterior, imediato sim. Anterior ao Benfica, eu vi para o Benfica. Não foi no mesmo ano que entrou no Benfica, mas foi no ano anterior, em 98. Acho que esse ano depois ele não treinou, não havia ideia que ele não treinou e depois veio para o Benfica. Mas é uma atitude correta e buscar um treinador desta nomeada, objetivamente. E o treinador a seguir é só o Mourinho. Né? Olha bem isto, João Pinto. Olha bem isto. Penalti, senhor. Claro. Espera aí, desculpem, eu estava distraído, estava aqui a fechar uma coisa. Isto é um Benfica aqui? Estou bom. Yeah. Não me lembro disto. Isto não era vermelho, não é? Isto é vermelho, não é? Vê lá, no mesmo campeonato tens um árbitro que expulsa dois jogadores por respirar. Em seguida... Quando a Rovata já marcava penalti. O gajo era muito bom nas bolas paradas. Que gajo era o Marco Tavares? Não sei se... Era o Marco Tavares, era. Marco Tavares, poça. Olha, ainda apareceu. Engatava vezes mais que outra vez. Estava a fazer a impressão o estádio tão vazio. Ah, pá, esta época, meu amigo. Habitua-te. Calado. É isto. Como sempre a servir. Sempre a servir. Tal. Muito está bem. Acho que este Benfica tem futuro. Este Benfica ainda vai ser campeão. Estou a ver a equipa a subir de nível. Yeah. Houve ali um desaire, um percalço contra... Olha, Marco Tavares, o Tubarão, claro. É Marco Tavares. Ali é... Eu só gostava de saber porque é que nesta altura o Maniche era Manique. O pessoal não sabia dizer.
Não, mas porque era assim que se dizia o nome do dinamarquês, acho. Para ser o homem das assistências. Recordo o primeiro golo do Benfica nos Açores contra o Santa Clara. Aquele belíssimo passo de cabeça. E aqui estamos a ver já a parte final do lance. Para Xano, agora para Calado. Calado. Calado é para Mani, que tem. Bem, até se ouve o pessoal a falar. Ah, também não passa o balão com o Nou, querem o quê? Souza, aquele era o Souza. Para Cadete, de cabeça, não é bom. Bom gol, bom gol. Mas é assim, também tem que deixar o Okunou jogar mais, senão o homem não brilha, né? Cadê? Estou a ver do Barcelona. Aí o Cadê? O Okunou, acho. Olha o filho da mãe. Olha lá, João Val. Ainda para estas bancadas três. Também estava a chover. Está bem. Isto era duro estar ali levar nesta altura, lembro-me bem. Chegavas a casa com as cuecas todas encharcadas. E não era por um bom motivo. Calma. Bem jogado, foi. Olha, plantel, guarda-redes Carlos Bócio, Nuno Santos, Robert Henk, Moreira, o Moreira já andava cá, Moreira. E Nuno Marques, para ver isto no 0-0, não sei o quê. Depois defesa, Tar, José Soares, meu Deus, Oco Novo, Almadeira, Ronaldo, Jorge Ribeiro, Bruno Basto, Rojas, grande contratação do Benfica para esta temporada, Sérgio Nunes e Nuno Abreu, médio, o Michael Thomas, ainda está cá, deve ter começado a temporada. Técnico João Alves, uma semana conturbada. Marco Freitas, também outro grande craque. João Vieira Pinto, Xano, Luís Carlos, Kandorov, Manis, Calado, Marreiridis, que chega a meio do ano, Uribe, que também deve ter chegado a meio do ano, Uribe. Sabri, que também chega depois daquela eliminatória com o Paulo. O Manis, nesta altura, já era titular em todos os jogos. Pau. Oh, também reparei agora que isto era uma altura onde só havia 5 suplentes. Em vez de 7, como agora. É. Os avançados eram o Poborski, o Cadete, o Tote. Foi o ano do Tote. Exato. Pepa, Nuno Gomes, Porfírio, João Tomás, Mauete Júnior e Toy. Houve aqui jogadores que acho que não jogaram de brincar no plantel. É, esse plantel era para aí 30 jogadores. Este é que era, não, mas... este, eu acho que este era um dos grandes problemas. Eu estava a comentar um bocadinho em off com o Gomes. Que... o plantel, imagina que consegui, o plantel era para uns 30 jogadores e neste ano, se não me engano, entraram entre contratações e retornados, entraram para aí 15 ou 16 jogadores, não mais, não mais. Este é que era um dos grandes problemas nesta altura também, para além de todos os outros, era o caminhão de jogadores que entravam e o caminhão de jogadores que saíam, não se criavam bases rigorosamente nada, porque objetivamente aqui se calhar consegues encontrar uma base de 11, 12. Olha, o Asri também jogou no Benfica. Aliás, o Asri jogou na final da Taça dos Campeões Europeus contra o PSV, se não me engano. Até marcou um penalti. O Asri, vê lá. Nesta altura que eu vi a bola, eu não fazia ideia qual... que o Asri tinha sido jogador do Benfica. Estava aqui o Daniel André a perguntar se nesta altura, temos ideia, nesta altura, quantas pessoas iam ao estádio. Por acaso, eu até tenho ideia que, opa, longe das assistências que temos hoje, mas estavam a ser 30 mil, porque os jogos não davam em direto, davam um dia frio na SIC. O Vale Azevedo... Eu tenho a ideia, desta altura, os estádios estarem muito vazios. Estava bem que o estádio era muito maior, o estádio nesta altura... O Vale Azevedo tinha rasgado o contrato com a Sport TV, e nós tínhamos a SIC. E, portanto, só passava na televisão lá para as 11 da noite. Se tivesse sol especialmente, epá, não ia muita gente, mas também não eram os 5 mil. Não eram os 5 mil. Não, claro, não, claro não, que houve ali uma fase, depois ali de um jogo que não vamos ter aqui. É, isso foi mais complicado. Sim, aí foi a quebra da equipa com os adeptos. Mas este é um campeonato com muitas equipas que, entretanto, pronto, já desceram ou já desapareceram. Ah, íamos em primeiro, íamos ser campeões. Bom, neste momento estava euforia na luz, a capa da bola de agora já era. Porquê que o campeonato não acabou nesta jornada? Oco Novo, calma, vamos ser Oco Novo e Rojas em campo. Olha, este foi um belíssimo jogo da Benfica. Um pormenor interessante. O Nicolai estava no Dino. O Sporting jogava em casa a seguir numa eliminatória de peito qualquer também. E quando. Isto é estranho até, mas é verdade. Quando o jogo deles começava logo a seguir este terminar, e quando se soube. Este jogo deve ter sido às 6 da tarde ou assim uma coisa. Quando se soube o resultado lá, eles começaram a aplaudir. Houve gente a aplaudir no estádio de Alvalade, da recuperação do 2-0. O Benfica deu a volta à eliminatória. Lembro-me disso. Fica agora a atacar com o João Pinto. Sabendo o que a gente sabe. Não, mas o Benfica era um terreno muito difícil. Estes romanos.
E o segundo gol do Benfica é um golão. E o Benfica fez um jogo muito bom, por acaso. É, o Dinamo Bucareste tinha mais nome, agora está muito mais desaparecido, obviamente, mas nesta altura constantemente estava nas competições europeias. O seu Bucareste andava sempre na Liga dos Campeões e não fazia mais figuras, portanto o futebol romeno não era assim, não era o que é hoje. Sim, né? sim. Este é o Dinamo. É o Dinamo. Tinha o Adrián Mutu, o Nicolai, depois foi para o Sporting. O Mutu era um jogador brutal. O também à espera de um fora de jogo que não existia, Norton Matos. O jogador romeno caiu, levantou-se, felizmente. Essa quando o Benfica foi ganhar a Roménia 2-0 com o Oco Novo e, João Pinto, e Rojas. João Pinto assistido de pé esquerdo. Meus amigos, quem é uma bela finalização, bela finalização. Sem dúvida. Ah, o Manis tinha golo, olha lá. O gajo tinha feito o primeiro golo naquele jogo com o Santa Clara. Este aqui é o J.P. do terceiro golo do Covejo. Esta época marcou uns quantos. Marcou uns quantos. Para calado. Xano e... Xano. Classe. Muito bem marcado. Bom gol. Lembro-me bem disto. Ainda dizias tu que o Xano era isto e aquilo e o outro. Pá, isto é classe pura. Já me penitenciei. Quem quiser que ouça, puxa atrás. É pena que o gajo aqui tivesse 35 anos. Depois, bom passo. Ah, também... Olha lá a finalização assim com o pezinho. Olha. Não, mas o Xano tinha... O Xan tinha bastante qualidade técnica, isso nem sequer tem em causa. Eu falo é no sentido que um jogador já naquela fase muito descendente da carreira, fazer tantos jogos pelo Benfica não devia ter sido. Olha, o Bakker está aqui a dizer que os avançados do Dinamo Bucareste eram o Nicolai e o Mutu. Portanto, sim, já disse o João, o Gomes já disse isso. Ah, já tinha dito, desculpa. Já tinha dito, sim, não é brincadeira, é uma frente de ataque respeitosa. Perante a responsabilidade. Não, este foi um resultado para mim surpreendente. Eu não estava à espera que a equipa fosse lá buscar o resultado. É bom. Nesta altura era só esperança. Exatamente. Ei, olha isto, classe. Ui, aposto. O Xano é isto e aquilo e o outro. Olha para isto, o Xano a dar espetáculo. Bah, mas já, se tu tivesses. Se foi na quarta jornada, na hora quinta jornada, com 4 pontos de avanço sobre os outros e ia virar uma eliminatória europeia em casa deles, já estavas com uma boa perspectiva. Benfica vence por 2-0, qualifica-se boa vitória. Muito boa vitória, sem dúvida. Estão 100 pessoas a ver isto, não sei bem. Não sei bem se isso é bom ou se é mau. Não sei bem. Estão há tanto tempo em casa. Então, são claramente um sinal dos tempos, que a malta está desesperada por fazer qualquer coisa. Porque isto. Oi? Olha o Bruno Bastos. Só viu uma coisa, linha de fundo. Não via mais. Nossa, Biquel. Bem marcado, isto foi a Camacho. Peixe do Ao. Oco Novo! Ano Peixe do Ao. Mas Oco Novo era isto, Oco Novo era isto. Só que tinha que deixá-lo jogar, não é? Claro. O craque destes tinha que jogar, claro. O craque destes vinha do Barcelona, estás a brincar, tinha que ser bom. Também já havia muito mais gente no estádio. Marcado de forma rasteira. Mas repara, vinhas de uma vitória europeia fora, o pessoal deve ter tido todo de vontade. Não, nessa altura não havia rede de passe. Esta jogada é muito bem feita, dali. Era um mistério. Havia alturas. Não, mas olha ali, há ali clareiras brutais. O estádio também levava 90 mil gajos. Sim, exatamente. Isto era jogo para estar em 35, 40, não creio que tivesse muito. 40 mil pessoas no estádio antigo, estava a precisar às moscas. Claro. Foi isto, olha a agressividade do Nuno Gomes. Era uma coisa brutal. Ei, vermelho. Nuno Gomes começou mal. Né? E cá vamos ter o Tiago a ter a sua oportunidade no critério do árbitro. Tiro. Portanto, os marcadores de penaltis do Benfica eram o Ronaldo e o Candaró. E o Candaró. O Ronaldo também não era mau com os pés. Ele que esteve no lance do primeiro gol, no passe para o Oco Novo, fez agora da transformação da grande penalidade, como estamos. Acabaram a adiantar-se. Espera um remate à figura. Vale a pena apontar o direto ao guarda-redes, porque vai ser para um dos lados. Exatamente, são raríssimos os guarda-redes que esperam para ver a bola partir.
se o Tiago se tem ficado sobre o risco. Eu, por acaso, olha, eu não me importava nada ter este equipamento, só é pena ali aquele telecinema. Está no Benfica da Cartas, olha para isto. Ao longo da época passada e do início do Peter Rufai. Peter Rufai, lembras do Peter Rufai? Estava aqui. Tá? Esse gajo era do Farense. Mas pareceu-me ali. E a grande defesa. Pô. Grande defesa. Será que vem mal? Sei lá, ver. Aí é bestas. Não está. Como é que está fora de jogo? Profundas dúvidas sobre a posição do Nuno Passa nesta altura. No mínimo atrás do outro. Claro. Onde é que está o vídeo árbitro? Uma decisão erradíssima do árbitro Alfonso. Mas esta via-se logo à primeira vista, que não está? Belo passo agora para Fangueiro e Roberto Anca, excelente a sair da baliza. E é o Fangueiro. Mais astuto do que defesas do Benfica. Este gajo depois foi quando o Guimarães. Ultrapassados por Fangueiro, o passo característico Fangueiro. Havia um gajo nesta altura também que acho que jogava no Braga. Tinha assim um nome esquisito. O gajo parecia que estava sempre um Tintol. Era, jogava que tinha um pé esquerdo. Tinha um... Excelente a intervenção a evitar aquilo que podia ter sido. Não era Florindo, era assim qualquer coisa esquisita. O gajo jogava com os meios para baixo, tinha um pontapé do caraças. Olha lá, grande passe do Maniche. Passe. Maniche. Ah não, foi o passe para o Maniche. Já para aí o quarto gol que este gajo marca. Eu acho que esta época ele marca bastante. Álvaro. O Álvaro era o treinador do Jovem Sei. E o JJ estava no estúdio. Está aqui o Tiago, é o Formoso, exatamente. Vocês não se lembram do Formoso? Era um gajo que chegou a falar-se para o Benfica e tudo. O gajo era benfiquista, mas tinha um pontapé. Teve ali 2 anos de glória no Campeonato Português. O gajo tinha um pontapé. Era só para terem uma ideia, o Maniche este ano faz 12 gols. 12. O Maniche? Spoiler, porque o Maniche e Pabaliza já sei quem é gol. Ninguém estava a contar. Foi calado? Eu não disse quais foram os jogos. Não sei quem é que faz aquele passe. Mas isto não é Bruno Basto. Faz sentido. Passe Bruno Basto. Isto não é Vila de Conde. O que é isto? Isto é Gil Vicente, caras. Não é nada. Este estádio não é de jogo. Que grande gol. Quem é que marcou isto? Calado. Isto é Famalicão. Isto é Famalicão. Isto é o. O quê? O estádio. Vicente. O estádio. O Gil Vicente, cara. Nada. Este estádio. O Gil Vicente tinha ouvido ao Pinheiro. Era um estádio podre. Isto é Famalicão, se não me engano. A malta aqui no chat já vai dizer. Já vai dizer. Eu não sei. Está aqui o Tiago a dizer que o Formoso deu uma reportagem. Fez uma entrevista a dizer que era benfiquista com um galho de dentro do Benfica pendurado na orelha. Eu lembro-me disso. Eu lembro-me de dizer que o galho era benfiquista. Depois acaba por não vir, não sei porquê. Olha para isto. Hoje em dia, quem é que remata dali? Diga-me um jogador que remata dali hoje. Confirma-se isto é Famalicão. Pois o Benfica hoje não tem jogadores que rematam fora da área. O Calado, por acaso, marcava um. O Calado, o Kandorov também rematava. Talvez juntinho. Olha o Paraty. Olha o Rei. Isto também foi uma exibição muito positiva do Benfica na Grécia. Gomes. Olha o passo do Ronaldo. O estádio de Gil era o Adelino Ribeiro Novo. Vidal Pinheiro era no Salgueiros. A malta está toda atenta. Graças. Ah, então, mas estão aí. Mas bem jogado, bem jogado. Por acaso lembro-me deste jogo. O Ronaldo que aparece ali numa zona de finalização e tem a frieza num toque de calcanhar fabuloso a isolar o Nuno Gomes. O Nuno Gomes está em... Ronaldo... Até não era. O Ronaldo não era. Ah, pá, não era nada. Não era bom, mas também não era terrível. Era um. Sim, não era terrível. Não. Ronaldo não. Não. De todo. Eu tenho uma história neste ano no estádio. Pá, não me estou a lembrar concretamente o jogo. Se calhar vai aparecer um bocado. Bom. É. Eu tenho uma história que estava com o meu primo e a bola está a chegar ao Ronaldo e o gajo atrás de mim. Vocês estão a ouvir ou não? Sim. Vai dizer, o gajo, o adepto atrás de mim, estava a gritar, ainda a bola estava longe de chegar ao Ronaldo. E o gajo já estava a gritar, não Ronaldo. Tipo, já a prever que ele ia fazer porcaria, mas ainda a bola não tinha chegado ao Ronaldo.
Quando chega ao Ronaldo, o Ronaldo fez porcaria. E o homem dá um berro. Dá um berro desesperado a dizer: não, já sabia. Ei, mais um branco. Portanto, o Benfica sofreu 3 golos de livre nesta eliminatória. Eu só me lembrava dos outros 2, não me lembrava deste. Mais um frango. Isto foi em cima dos 90 minutos. Isto foi em cima dos 90 minutos. Como é que isso passou? 88, assim uma coisa. Mas passámos esta eliminatória, não foi? Passámos. E perdeste em casa. Ronaldo e todas. Ah, viste. O gajo era todo desengonçado. Porque ele, opa, não sendo um bom jogador, não sendo um jogador que hoje sequer teria lugar no nosso plantel, opa, houve lá muito pior. Ele fez para aí três épocas inteiras ainda, duas ou três épocas inteiras no Benfica. Ele jogava, fez bastante jogos. Está nem sequer no top 5 dos piores. Desta altura. Sim, está aqui o Sérgio Paiva a dizer que provavelmente é, que este Ronaldo provavelmente era o nosso melhor defesa. De quando? Da altura. Deste plantel. Sim. Era capaz? Sim. Para o primeiro gol, enquanto vemos aqui o desgosto do ano do treinador do PAOK, mas o Ronaldo deu passo para o primeiro gol. O Baquer diz aqui: como começam a elogiar o Ronaldo, é a altura de cortar nos shots. Não, pô, eu disse e fui bem explícito. Não era um craque, muito longe disso. Hoje em dia não teria sequer lugar nem na equipa B, mas houve muito pior. Houve muito pior. Aquele pilar ali no meio do camarão. É o pilar do Zé, é o pilar do Zé do Poste. Andrade. O Andrade a explicar livre. Como é que se entra as pernas. Oi? Fica, olha, pronto, começa aqui a discutir. Olha, bem jogado. Bruno Vaz. João Pinto. Ai. Sacana do... Oco Novo. Por acaso, já não tenho memória nenhuma visual destes jogos. Eu fui a estes jogos todos. E há gol. Lembro-me deste. Ok, acabei de me lembrar. Lembro-me da bola ter batido nas costas do gajo. Olha o Jaiminho! O Boa Vista, nesta altura, era uma equipa, sim senhor. Então, foi campeão no ano a seguir. Sim. Não, mas este ano estava a crescer. Também de outras formas, mas objetivamente estava a crescer. Era uma equipa que já me tinha muito respeito. Agora está tudo a dizer mal do Ronaldo. Na altura gostavam do rapaz, agora está tudo a dizer mal dele. Este é só garotões neste chat. Temos que olhar para o Ronaldo no contexto dele. Hoje em dia não teria qualquer tipo de hipótese. Atenção, este é o Ronaldo original. Eu acho que este foi o primeiro Ronaldo. Os outros são imitações. E lá, bastante gente até. Está para aí, aliás, o Cristiano Ronaldo, se fosse chamar Cristiano Ronaldo, depois é deste Ronaldo. Exato. Olha o Cunu. Classe. Jogada perigosa pode ser. O golo do empate em casa. Penalti. Mas penalti o quê, meu? Começa logo a gritar penalti. O Cunu. O Cunu. Olha neste. Olha quem é ele. Como é que é possível? Como é que é possível? 6 jogos depois daquele jogo em Vila do Conde, temos o gajo outra vez. E é grande, hein? Vai 660 minutos tem. Esta merda, tu gajo pisou. Então, isto era uma roubalheira. Eu já estou a ficar doente. Mas o Henk aqui falha mais uma vez. Eu lembro do Henk aqui nesta primeira época teve umas falhas valentes. O Boa Vista chega à igualdade. A tomar a melhor posição, mas é o Xande. Xande bateu! Foi aqui que o Benfica despediu do título, eu sinto. Se não fosse isto, a equipa embalava. Parecia-me gol a mim. Olha, aqui já era o Ricardo guarda-redes do Boa Vista. Este equipamento do Boa Vista até era bonitinho, da Diadora. E um modelo assim clássico. Ai! Que descalabro! Jogadores do Benfica, ou então que os obrigam a recuar a fazer. Este é sério. Já não bastava o equipamento cinzento, provamos, é sério. Foram os dois piores de sempre. Portanto, começámos a ganhar 1-0 e fomos perder 3-1 com o Alberto. Pode ser.
Pá, o Manish nesta altura deve ser o melhor marcador da equipe. Até o momento é capaz de ser, ou ele, ou Nuno Gomes também já leva a área. Sérgio Nunes, a lateral esquerda, está aqui a dizer o Tiago. Aos berros e com uma palmada só, não conseguiu desviar a bola. Depois, Nuno Gomes disse, aqui está o 1-0. Aqui está a repetição do golo, Nuno Gomes na conclusão da jogada. Aqui anda a Ura a fazer o remate, a grande defesa de Paulo Santos. Se a bola tem ido para o Manis, estaria em fora de jogo, mas foi Kandarov. Do Nuno Gomes. Vamos então classe. Rever o Lucas Mares. E aí ia para lá, ia para lá. Esta defesa também foi um bocado fraquinha. A desviar e Nuno Gomes tranquilamente. Meu Deus. Oi, vamos mudar. Remate, que não remate, bola para Caju. Pode ser o gol do empate, bom trabalho. Já vem ter este penalti, mano. Caju, não te lembras? Este gajo nem foi para o Porto, pois. Yeah, mas foi. Este era daqueles que era do PEC do Benfica. Olha o Paulo Costa. Resolve ali um toque nas costas do Caju, mas eu julgo que o jogador se atirou para o chão. Fiquei com muitas dúvidas. Vamos lá ver, é o Andrade que puxa. Por este ângulo não se vê a mão do Andrade. Sendo o Andrade, eu dou o benefício da dúvida. Neste momento estava o Luís a vir a festejar na bancada do Alverca. Sim, que bom. Foi tocado pelo Milinkovic. Agora o Milinkovic. Olha para isto. A nossa defesa, pá, a defesa é um descalabro. A defesa do Benfica nesta altura, as defesas durante este ano, era o destino. Não havia milagres. E estas fitazinhas do nariz, meu. Era moda naquela altura. Fazia-me sempre lembrar o João Pinto, era o gajo que usava sempre. Já, era o João Pinto, exatamente. Eu comprava isto por causa do João Pinto, cheguei a usar isto quando chegava à bola, quando ainda fazia alguma coisa. Este gajo não veio para o Benfica depois, este Anderson, eu acho que veio. Eu vou ser sincero, eu não me lembro dele. Este gajo. Olha, é. Este jogo, nesta altura, o pessoal estava todo um bocado desconfiado com o Henk. O Henk tanto fazia grandes exibições como fazia patos. Neste jogo, pelo menos um deles, a bola entrou ao meio da baliza. Mais um jogo onde começas a ganhar e depois. Não te volta. Mas vamos ser sinceros, o Benfica devia ter perdido este jogo. Era aqui que devíamos ter acabado a competição. E perdemos, né? Só que depois ganhámos penalti. Para ti, perdeste, mas não devia ter havido penalti. O Celta de Vigo depois foi longe na Taça UEFA. Foi até aos quartos, que haveram uns. Se não me engano, foi até aos quartos. A defesa do Pauk e criou um espaço onde vai rever o Pavarski, colocou. Isto é um golo. É mesmo da baliza. Estamos agora a ver o momento final de um grande golo na luz. Exatamente. Aliás, lá está. Está aqui o Gustavo Machado a dizer que este jogo foi o primeiro que foi à luz. Coitado, leva logo um bolo desse. Olha o Sabri. Bem, deixa o gajo marcar a bela e a visitação. Não sei se é o número 8 outra vez, o mesmo gajo do primeiro volta. Bem, e o barulho que estes gajos faziam? Aí eu lembro-me tão bem disto. Estes gajos são trevas. O Hunter não está aqui. Olha o Sabri. Esta bola foi ao meio da baliza. Esta bola foi ao meio da baliza, eu estava lá atrás. Epá, e o pessoal nesta altura já estava farto do Henk. O Henk ainda estava muito verdinho. O Henk foi um bocadinho estes gajos do Pauk tinham um pai de 300 gajos. Epá, não devia ter mais do que isso. Fazia um barulhão, pá. Uma coisa incrível. Chano. Coisa incrível. Fiquei super impressionado com os gajos. Fazia mais barulho que o resto do estádio todo. Os gregos são dos novos. Eram. Hoje em dia são os novos. Ah, mas mesmo assim, ainda são. O Tiago está a dizer que devíamos ter falhado os penaltis todos deste jogo. Exatamente. Não sei porquê. Olha o Covid. Não sei se viram. Covid. Lá está, a classe do Ronaldo. Este é que foi o grande problema desta época. Original. Foi ter acertado os penaltis. Aí está 1 a 0 em grandes penalidades. O Frozos vai atirar. Enca na baliza, defendeu! Enca! Eu não sei se o Enca não limpou um bocadinho, não ganhou confiança para a carreira, o resto da carreira dele no Benfica com estes penaltis depois. A coisa não estava nada a correr bem. O Manish, pá, nenhuma coisa. O gajo tinha uma confiança incrível, pá. O gajo tinha mesmo confiança nele, mesmo quando começou a jogar. Mas a questão é que isto era uma altura em que os putos do Benfica eram todos vistos com grande desdém. E o Manis também. Olha o Marra Eridis, foi aqui que o Benfica decidiu. Está aqui o jogador. Este é o jogador. Foi aqui.
quero acreditar que fomos lá buscar o sabre e depois este veio por arrasto. Foi no peg, foi tipo peg. Lá visto é quase puro, o Xano é quase puro. Não, o Xano, pronto amigos, pronto, peço desculpa. Não. O Xano não merecia, não merecia. Olha o Tar, para entrar, pois penalti. Foi o Wenk, também está na nossa parte. Foi o Wenk, só faltou dizer, olha, chuta para ali. Não, craque. Gajo, não tem caneleiras, topa lá. Porquê? Isto é tipo a Ricardo, tira as duas. Podia marcar sem caneleiras. Este cabelo era fantástico. Toda a gente com o Wenk. O Nuno Luz diz... Nuno Luz... Toda a gente com o Wank. O Pocas Pedro está a dizer que só agora é que eu me apercebi que isto é época de vir. Não, meu amigo. Aguarda. Ai, calma lá, que ainda falta um bocadinho. Quem é que era o terceiro guarda-redes do Benfica? Olha lá, Paulo Lopes. Exemplo, não, era o Nuno Santos. Ah, o Paulo Borges. Olha lá, o Paulo Borges. Eu adorava o Paulo Borges. Grande gol. Grande gol. Que brutalidade. Ah, sim, que grande gol. Ah, estão 126 pessoas a ver, não sei o que é que se passa. Deve ser tripeiro, tudo isto. Exatamente. Eu acho que o pessoal tem uma certa saudade desta desgraça. Não pode ser. Vamos ser sinceros. Eu agora, 20 anos depois, estou pronto para falar disto. Agora estou pronto para falar disto. Olha o Barroso, estava ali o Barroso. Burroso. Burroso. Eu agora estou pronto para falar sobre esta altura, quer dizer. Não, mas mesmo dentro desta altura, esta não é nem perto das duas piores épocas. Esta época não foi mal, obviamente, sem vitórias nenhumas, mas... Não, pior foi a seguinte. Ficámos em 6º lugar. Exatamente. Na época que ficas em 6º lugar foi muito escalado. Quer dizer, é difícil dizer que esta não foi das piores quando levas o zero do Celta de Vigo, não é? Sim, mas objetivamente esse foi o jogo, foi a aberração durante a época. É o José Nuno. Só porquê? Porque o Braga estará mais rápido em cima. José Nuno quê? José Nuno Azevedo, não? Isso. Tudo a dormir no centro da defesa. O Silva, este gajo era agressivo também. É um bom jogador. Olha para isto. É quase do meio campo. Isto foi um jogo de dois bons gols. Olha aqui, com cara de miúdo. Levantar o braço. Kondorov, para de jogo. Pensem lá bem, meu. Kondorov encaixava aí agora com uma pinta. O Kino levantou o braço para dizer que estava fora de jogo. Que grande gol. Não me lembro deste. O Benfica chega à vantagem. Um grande golo. Vá, olha os dois golos que o Benfica marcou neste jogo. Exato. Dois bons golos. Olha, Joãozinho. Tão bem colocado que o guarda-redes do Braga desta vez ficou sem reação. Poxa, é isto. A bola entrou mas a bola entrou mesmo pelo buraco onde abriram ali da barreira do Braga. Mas grande gol. Mas é um remate. Pá. É uma bola. Parece que as bolas hoje em dia pesam 50 kg. Ninguém faz um remate destes. Olha para isto, 4 pontos de avanço. À décima jornada, meus amigos. Vou ver. O campeonato devia ter acabado aqui. Se o campeonato acabasse aqui, era perfeito. Mas fica um Torres Novas 0, provavelmente deste não há. Aqui não há vídeo, acho eu. E o estádio estava assim, estava cheio, não era Baquero, Gritão, seu Aldrabão. Pronto. Entramos logo. Isto claro. É uma semana negra. Entrar no Dragão se ganharmos, ficamos com 7 pontos de avanço, claro que tínhamos que borregar, não é? Exato. Participação agora de Paulo Madeira. Nuno Gomes. Vai pressionar ali Nuno Gomes. Coitado do Nuno Gomes, eu uma vez fui ao Porto, que foi a primeira vez que fui ao Porto. E tive que ir para. Nuno Gomes é de lá, não é? Como é? E tive que ir para. Olha o cabrão, do Deco. Atenção, muito perigoso, muito perigoso. Já, Capucho. O primeiro do desafio. Capucho beneficia. Eu tive que ficar na arquibancada, que aquilo é uma bancada que eles tinham lá em cima. Aí, pá, os gajos tratavam o Nuno Gomes de cima a baixo. Era Maria Amélia, era tudo mais alguma coisa. E o Nuno Gomes parecia um boneco de trapos no meio dos centrais do Porto. Até dava pena ver aqui. Nuno Gomes. É, era para esta jogada, muito boa. Que Nuno Gomes podia ter marcado.
Isto era demais para esta equipa não. Claro, é importante relevar que isto é o Porto pentacampeão, não é brincadeira. Este Porto era pentacampeão. Era pentacampeão e tinha que levar árbitros a apitar o jogo. Está bem, sim, mas estamos a falar de uma equipa que vinha com uma bagagem, não era fácil. Está aqui o Tiago a dizer que o Nuno é de Amarante, não é do Porto. É lá do ganhar 5 anos. Teve 2 anos no Porto, no Boa Vista. Ganhar 5 anos seguidos. Olha para este corte do Sérgio Nuno. Está a sério. E depois, obviamente, o Jardel. O Jardel foi. Sério. Era uma coisa inacreditável ao finalizar. O Jardel que entrou. Espera aí, eu nem sei se não foi este jogo que eu fui. Pô. Eu acho que foi este jogo que eu fui. Sempre da eu tenho aquela memória de ver. E depois até houve confrontos no final do jogo. A polícia, se não me engano, até entrou por ali dentro a bater em toda a gente. Eu acho que foi este jogo que fui lá para cima. Cara. Eu tenho aquela memória visual do Nuno Gomes falhar aquele gol na primeira parte e toda a gente a gozar com ele. Que é que tu tinhas? Pá, era puto, pô, sei, tinha pai de 18 anos. Não faço 17, talvez. Os teus pais deixaram de ir para o Porto ver este jogo? Porque é que eu fui no esquema? Eu fui de boleia com algum conhecido, então foi a única maneira. E esse conhecido é que arranjou a bilhete através de outra pessoa. Pá, e quando eu por mim estava lá em cima. E eu ia com um cachecol de Jorém dentro do casaco. Claro que obviamente tive que tirar. Estava lá em cima onde estava aquela imagem. E digamos. Era hardcore. Esta equipa de Fernando Santos, até se tivesse ganho por 3-0, não escandalizaria. Nada. Ah, era uma. E pronto. Vamos em frente. Meus amigos. Calma, boa noite. O Baquer. Não há. Aquilo, o Baquer fez aquilo era 1-0. Calma, mas o Baquer tratou disto. Nós não, calma. O Baquer soube tratar bem neste vídeo. Fossem jogos de campeonato espanhol, fossem as competições europeias. Serão malucos. Este Carpão ou Carpim, já não me lembro. É um jogador do caraças, poça. Ó, Baquer, isto também era escusado. Também não precisávamos das imagens. Isto já é um bocado mais. Pois. E mais vergonhoso que este jogo foi o pedido de desculpas que obrigaram o João Pinto a fazer. Epá, mas isto foi mesmo miserável. Porque estavam o quê? 10 mil gajos. Aqui há notas dos jogadores do Benfica, meu Deus. Isto estavam 10 mil benfiquistas. Isto foi tudo entre a meia hora e para aí os 70, 80 minutos. Foi tipo de rajada. A equipa estava-se a aguentar bem, estava ali e de repente foram-se completamente abaixo. E olha o que este. Não vou dizer este porco. O que se passou hoje aqui, para além de uma vergonha, foi uma humilhação para o Benfica. E em que há, infelizmente, apenas um responsável. Ah, só uns, mas não diz quem são. Está basicamente a dizer que é o jogador. Eu percebi 11. Eu peço desculpa. Não, disse uns. Deixa eu ver. De não terem sido profissionais e garante que vão rolar cabeças. João Pinto pede desculpas aos sócios do Benfica pela humilhação. Ao Benfica como instituição e à sua massa associativa pela grandeza reconhecida nacional como internacionalmente, conscientes da anormalidade do resultado do jogo em Vigo. Vêm por isso os jogadores, na pessoa do seu capitão e vice-capitão, publicamente reconhecer que não estiveram à altura dos pergaminhos do clube. Porra! Este comunicado foi vergonhoso. Este foi duríssimo. Eu não sei. Bom. Sim, mas objetivamente nesta época. Eu não sei o que é pior. Perder nas antes daquilo ou ver normal. O João Pinto, coitado. Né? Exato. Mas aquele foi o único resultado aberrante até ao momento. Obviamente foi demasiado aberrante e vai ficar na história. Mas tirando isso, só perdeste 2-0 nas Antas, contra o Porto, que era pentacampeão. A época em si não estava a ser nem pouco mais ou menos. Calma, empataste com o Rio Ave, empataste com o Boa Vista, perdeste com o Alverca. Sim, mas João, mas nesta altura ainda estavas em primeiro. Naquela altura, estavas a 4, passaste a ficar a um ponto depois do Porto. Estavas em primeiro. Porra, até me custa comentar depois daquilo. Eu lembro perfeitamente ter visto aquele jogo em casa dos meus primos. Via sempre com eles, ou no estádio, deu em casa deles. E uma pessoa está a ver aquilo e parece que é uma realidade paralela. Enfim, uma pessoa, mesmo sabendo que o Benfica não estava bem, aquilo era altamente impensável. Foi altamente impensável.
um dos grandes jogadores do futuro. Mesmo uma noite para a memória negativa. Mano, isto mais uma vez. Está a ver? Ah, não sei se já repararam, o equipamento do Benfica mudou. Era. Tinha. Eu falei nisto ao Baquer e ele não tinha reparado, está a ver? Agora é diferente. O Benfica começa a época com o equipamento, com as riscas aqui ao peito, aquelas horizontais. Sim, e agora sim, já estão aqui ao ombro. Este equipamento até era engraçado. Este era claro. Só vi uma coisa estranha, que parece que naquela altura a Adidas só conhecia um tamanho, XL ou XXL. Ah, mas isso era comum nos jogadores todos. Oh, para o Barça, este equipamento do Belenenses é muito bonito. O ombro físico do Belenenses, caralho. O para o Barça é muito apagado. Mal apareceu aqui nos resumos. O gajo tinha uma coisa, o para o Barça. Apagava-se muito nos jogos fora, pá. Os jogos em casa era o rei daquilo tudo. Nos jogos fora o gajo apagava-se muito. Calado! Foi ou não? Foi exatamente o que ataca. Está da Belenense igual a si próprio. Muito bom. Lançamento. E ali Silveira a evitar que a bola chegasse a Nuno Gomes. Muito. Olha, este gajo era aquele Marco. Este gajo era bom guarda-redes. O Belenenses tinha uma equipa até engraçada. Tinha o Wilson no central, também não era mau jogador. Não era mau jogador. Para a realidade do Belenenses, não é? Para a realidade. Tinha o Tuque, não era? Não era o Tuque? Esse também jogou no Gil Vicente, se não me engano. O Tuque acho que teve no Belenenses, sim. Tota ainda, o cruzamento. O Tote, aquele era o Tote? Sim, pronto, foi. Tu que era o gajo, estás a ver? O Belenenses tinha uma equipa muito experiente, bem arrumadinha. Maniche era capitão. Ah não, já não percebo quem é capitão, não sei quantos gajos com parece uma braçadeira, por causa daquilo da Telecel. Nesta altura era o Calado, acho eu. Não. Não, devia ser o João Pinto, mas o João Pinto acho que não está a jogar. Não, o João Pinto não está a jogar. João Pinto, depois do Salta de Vigo, começou a ser encostado. Silveira. E se calhar também foi um bocadinho depois daquela, porque acho que eu já li. Bom, já vi o João Pinto a falar sobre aquele comunicado, a dizer que não concordava, ele se limitou-se a ler o que estava ali. Sim, sim. E se calhar foi. E acho que ele disse. Acho que houve lá discussões internas brutais e foi um bocado ali que a coisa se começou a fazer. Porque ele, sim, ali. Nessa época mandou-me embora. Exatamente. Fica Vitor Pereira. Olha, este é aquele jogo que ganhamos 7-0 ao Salta de Vigo, não foi? Foi este aqui? Foi. Estavam o quê? 3 mil gajos na bancada? Aqui ainda começas logo a perder. Estava tudo à rasca, tudo a pensar que íamos levar outra vez 1-0. Este gajo já nem festejava. Ben McCarthy não. Os cabrões ainda vieram cá a gozar. Era de chutar todos no. Ah, esta equipa do Salta de Vigo era uma muito boa equipa, atenção. Certo, mas não era uma boa equipa para ganhar 7-0. Não. Quem? Foi uma aberração. There's only one George Cadete. Este gajo depois disto? Não, foi antes. Acho que ele veio do Celtic. O gajo no Celtic farta-se marcar golos, eu acho que foi antes disto. O gajo no Celtic era rei, mano. É estranho. Mas pronto. Não, libertou-se bem de 1, de 2. Fez bem o passo, Marco Freitas. Perfeita a jogada. E seria o grande golo. É que é? Vocês aqui ainda acreditavam que a eliminatória dava para dar a volta? Ou... Luís Carlos Capitão. Exatamente. Esta também não me lembro desta aplicação. Poxa, sério. Olha o Mozart. Aí o Mozart comentar isto, coitado. O espanhol depois... 10 anos antes estávamos numa final da Taça dos Campeões Europeus. Agora estamos aqui. Quer dizer, não marcámos nenhum gol nesta eliminatória. E ali? Fizeram tudo para o Tottenham não marcar um gol. Este é inacreditável. O homem vinha com tarimba. O grande Tote. E foi um corte infeliz a proporcionar o golo do Everton. Olha ali esse seguinte giradinho. Na imagem, essa na altura parece que estava lá com o Benfica. Ali, lado a lado, quando o Benfica chega à igualdade. Luís Carlos fez a abertura, Porfírio matou bem no peito, olhou e tentou colocar para Tote. E Cáceres evitou que Tote fizesse o golo. O João Tato está aqui a dizer que diz que viu a segunda mão porque acreditava que se marcássemos um golo cedo ainda dávamos a volta à eliminatória. Prosseguiu, entra da parede, não pode marcar, pode ser o
muito, muito abnegado. É pá, bom gol. Outra equipa que já não existe. Exato. E mais um estádio do Euro 2004. O Tiago, o Tiago está aqui a dizer que a minha vida terminou de vez agora que vi o Luís Carlos com a braçadeira. Mas agora, peraí, fez aqui uma pausa. Como é que uma coisa daquelas acontece? Como é que o Luís Carlos acaba com o capitão do Benfica? E estavam lá jogadores, estavam lá jogadores. Estava o Palma da Era. Boa, mal. Olha o Ronaldo, olha o Ronaldo a jogar como playmaker. Isso é que eu digo, o Ronaldo era o... Era de... Olha, isto era foda. É, mas é esta coisa, olha a agressividade com o Ngomes. Quem conhece o Ngomes da segunda passagem não reconhece estes movimentos. Doar? Que grande gol. Eu não percebo assim. E é o golo da União de Leiria. Doar. Este nome não é estranho. Não, eu por acaso quando vi pensava que era o do Alá, depois foi para o Sporting, já, isso já estava no Sporting. Até o Cadarão outra vez, estás a ver? Isto, mais um golão fora da área. Aquele senhor de braços cruzados. Pá, a minha gata está a ver, não sei o que é que está a ver. Mas... Então, não sei, tentou suicidar-se agora aqui em direto. O malta já. Oh, picado, estou a dizer que eu congelei. Espera aí, eu tenho que assistir isto novamente. Estou a ouvir a minha gata a suicidar-se. Fazer impressão ali sobre o Alconon, do lado esquerdo, de forma não centrada da forma completa. Congelaste, tens que sair e voltar a entrar. É, grande gol. Sai e volta a entrar. Mais um gol do Maniche. Parecia futebol às 4 tabelas, às 3 tabelas. Futebol às 4 tabelas, diz o nome. Ó Gomes, vira lá isso ao contrário. Estás com o cabeção. Isso está vertical, tens por isso horizontal, tens por isso como estava. A grande confusão que foi. Pavorski, Kandaurov, atrapalhou-se, mas ficou com a bola. E é grande gol. Isto foi dos golos mais épicos que eu já vi, era para isto. Pão, pão, pão. Parece-me um traquilho. Fazer a antecipação e é ele que transporta já para o ataque. Para bater, para doar, pode ser perigoso. Outra vez este gajo. Outra vez, posso. Doar enchendo o pé. O segundo golo de Doar, o segundo da União de Leiria. Pronto, aqui foi. Aqui já devíamos ir para aí para em terceiro. Nesta altura o Benfica já estava. Este olha, é bom gol, bom gol, bom gol. Este equipamento, olha, este equipamento. Tirei o tamanho, parecia que era XXL. Mas até era porra. É pena ali aqueles telecelos todos gigantes. João, estás vertical. Porra, mas eu não mexi nisto. Pois não te sei dizer, mas estás vertical só se vê tu testa. Espera aí. Que grande finalização do Nuno Gomes, poça. Abriendo o partido para os jogadores, para o conjunto encarnado. Nuno Gomes, futbolista de 23 anos. Este com comentários em espanhol é mais épico ainda. E por acaso, esta também fiquei a pensar. Me gusta muchísimo. Por quê? Não havia um resumo de Pontuga. Ai, caraças. Acho que os gajos tinham equipamento igual ao nosso, só que do mesmo modelo do nosso. Edmilson, este gajo era bom jogador, pá. Exato. Este gajo aqui para equipas de nível médio, este gajo era bom jogador, marcava bastantes golos. Já está bom? Vê lá. Não. Pá, deixa estar assim, não. Aponta mais para baixo. Olha, olha, deixa estar no vinho. Era o Kinnit. É que aqui... Não vi. Era. Olha o Soderstrom, ainda foi parar o Porto depois. Brandão. Graças. Um gol agora de qualquer um dos dois equipos poderia ser vital. Portanto, na área, o despeje hacia a banda. Aí é mais um. Aí o Wenk. O Wenk também. Lá vai ele, lá vai ele. Oh, Kinnit, menos, meu. Esférico hacia a frontal del área. Sério. E ha marcado Rivas sorprendendo a Enke. Vamos apontar mais para baixo, ao menos não devemos só a testa. Espera aí, então tenho que mostrar isto mais. É que na, aqui no meu Skype estão a aparecer normal. Mas pronto. Não, mas tu aqui estás vertical, não sei porquê.
Aponta mais para baixo. Oh, baixa a tampa do, mas isto, do monitor. Isto é o laptop. Assim baixa a tampa melhor do monitor. Isso. Tive que afastar um bocado isto. Agora só se vê os olhinhos e a testa do Gomes. Vai, tens que baixar isso mais, pá. Tá bom, deixa rapaz. Como é que é possível, meu? Baixa o ecrã. Adiante. Ora bem, e claro, confirma-se, já vamos, passamos de estar à frente com 4 pontos para estar em terceiro lugar. Muito boa noite, com 4 pontos. Olha lá, estádio cheio. Desde o Estádio da Luz, vamos acompanhar o grande jogo. É contra o Sporting. Deve ser. Sexta jornada, é o regresso do futebol deste ano 2000 e logo na primeira jornada. Sim, né? Isso. Nesta altura, ou era um derby, ou um clássico, ou muito difícil. Olha o segundo cílio. Tinhas aqui. Ei, mais um jogão, 0-0. Estamos em terceiro. É francês. Agora o cabeceamento! Está a Costa na. Não, não. O Ayu. Vou-vos dizer uma coisa. Ayu, há pouco nas cabines. Olha-o! O Hacker. O Hacker da BTV. Jogo, e Ayu disse que na Luz tenho sempre sorte. Marquei um gol da vitória o ano passado pelo Boa Vista e este ano. Esta defesa era um buraco. Era, sem dúvida, e até agora salta. Schmeichel. Schmeichel era meio suporte. Olha o Sabri, aquelas... já estava a Sabri. Já está de volta. Isto já é janeiro. Yeah. O grande reforço, vai logo lá para dentro. Se tinha feito meia dúzia de fintas e um gol à figura, vai logo para o Benfica. Desta primeira parte. Do outro lado, já a Ayu tinha causado um calafrio aqui no Estádio da Luz. Nunca percebe que vale a pena rever este lance. João Pinto Schmeichel foi daquelas contratações que realmente deu uma dimensão brutal ao Sporting para este ano. Fez uma diferença brutal. Mesmo já não estando nem pouco mais ou menos nos seus anos de ouro, fosse encher a baliza de uma maneira brutal. Pai, se os melhores lances do jogo são estes, isto deve ter sido um jogo do caralho. Já não, por acaso, não tenho memória. Tenho memória do outro, da taça que perdemos logo a seguir. O jogo deve ter sido logo a seguir. Perdemos 3-1. Está acusado pelo Beto e no contacto natural acaba por cair, mas não há nenhuma falta que justifique a grande penalidade. Próximo da baliza. Mas Franceschi, atenção, pode marcar um spot. Uma grande defesa do Henk. Que do caralho. Mas o Henk era do melhor e do pior nesta altura. André Cruz. André Cruz, quantos gols de livre fez esta época, mano? Bom, e só naquele jogo do aqui no finalzinho, deve ter tido uns 10 livres só nesse jogo. Yeah, era tudo. Sempre a cair para o homem marcar livre. Tinha tudo para fazer o gol. André Cruz falhou à primeira, falhou à segunda. E o Sporting esteve muito perto do gol. Gaspar Ramos pode concluir. Longe da baliza. Talvez não um remate direto, mas um cruzamento. Exato. Para buscar na área o desvio para as mãos. Pá, isto deve ter sido um jogo mesmo. Pobre. E o árbitro pobre, pobre, pita, 0-0. O resultado Beto da Costa. Aqui no Estádio da Luz, neste jogo entre o Benfica e o Sporting, não houve golos, não houve também grandes ocasiões para isso. O Uribe, já estava ali o Uribe. Isto foi, os reforços foram todos lá para dentro, que tal era o desespero. A ver se alguma coisa resultava. Olha, está o gajo. É lá! Jorge Ribeiro está a pedir a bola para entrar lá. Jorge Ribeiro? E ela vai, mas também vai para o Marenca, tirou e o gol. Mais um do Manis, estás a ver? Isto é um gol de irmãos, eu por acaso lembro deste gol, era o gol de irmão. Essa é a jogada de berço. É a jogada de família. É a jogada de família. Jorge Ribeiro. Uribe, Luís Carlos. Pepe! Aí é o caralho. Só craques. E a fazer o primeiro do Benfica no Estádio da Luz, Nuno Pereira. Excelente. Agora fica um bocado difícil para o goleiro pegar, porque não sabe realmente onde a bola vai. Pode ser. Olha, é pena. Penalti. O árbitro marcar penalti. Uribe vai atirar. Bom. O golo. Bom remate, Uribe. O Benfica. O segundo. Uribe até já marcava penalti. Porque é estranho, estava lá o Condoró, né? O Uribe, até, atenção, até nem começou nada mal. Marca este gol, depois contra o Sporting também marca um golão de livre. Não tinha ideia que era um gol, não sei se a bola bateu em alguém. Estava ele, Manis.
Totem, deixa-me jogar o Totem. Aí está! O craque! Já sem nos jogar. Enfim. O Totem, o quê? O príncipe de Madrid. Calma aí que o gajo parece que está com ar de quem está injustiçado, de quem está triste que não joga mais. É que também jogou muito pouco, objetivamente, jogou muito pouco. E o Totem ainda vai marcar mais um neste jogo, se não me engano. Bem jogado uma vez mais para Manico. Oh, o Manich. Eu digo Manich. O cruzamento, Pepa falhou. Totem! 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 Isto realmente. Isto também era sinal das coisas muito estranhas na altura, imagina. O Kondorov estava a fazer uma época bastante decente e era, marcava as bolas paradas. Sofre o penalti e depois quem marca é um gajo que acabou de chegar. Não sei se foi para a confiança ou não, o jogo em si nem sequer estava resolvido. É, enfim, nestas alturas é, todas as decisões eram só estranhas. Bruno Gomes tem o Sérgio, o Porfírio pode fazer agora. E o Porfírio, isto é o jogo dos sempre todos. É, então o Porfírio jogar. O Porfírio era mais um daqueles malucos da bola, porque o Porfírio tinha muito talento. O Porfírio era uma questão de atitude. Era um rebelde, o gajo era mesmo. Tinha muito má atitude, né? O gajo tinha futebol nos pés. O gajo era mesmo terrível, pá, o gajo não queria saber nada disto. É. A gata está viva, já vi. Uribe? Ei, classe. Penalti. O que é que foi isto? O que foi isto? Classe. Pá. Já beijo o símbolo. Ai, este boné do... Olha, um pormenor, não sei se estão a dizer no chat, mas olha, um pormenor que eu depois pesquisei e... Um dos treinadores, não sei se era principal, acho que não, adjunto, deste Amora, aqui neste jogo, era o Manuel Bento. Um dos que? Não percebi. Um dos treinadores, não sei se era treinador principal ou adjunto. De quem? Do Amora. Do Bento? Era o Manuel Bento, sim. Eu pesquisei este jogo por acaso. Ou se tiver pessoas a ver isto. Pá, vocês são todos masoquistas. Quem está a ver? Quantas? 138. Não fazia ideia que havia tanta gente masoquista. Isto foi o Ed Carlos. Isto foi o Ed Carlos, não me lixem. Na Madeira, contra o Marítimo, isto é o Ed Carlos. É, olha ali a cara. Olha a cara de inocente. O Bruninho, é o Bruno Basto. Cartão amarelo. O ar de escândalo do gajo. António Vidal, que é um assunto que vai merecer seguramente muita análise, mas eu acho que este cartão penal, já que Dani Dias estava plenamente em condição de fazer gol. Ainda fica. A penalidade para Sumudica, à frente a Enca. Sumudica? Olha, o Enca defende a penalti, sim senhor. Defende a penalti e até se safava. Pá, eu ainda não vi o Bossa. Ainda não vi o Bossa. As calças do Bossa. O Bossa aparece mais para o final. Mérito para Enca. Para o final da época começa a jogar o Bossa. Ou joga mais o Bossa e depois até alterna um bocadinho. Porquê? O Enca lesiona-se? Não me lembro. Não acho que tenha sido uma lesão, sinceramente. Já não me lembro qual era a razão. Ou um jogo mau, mas estranhamente ele até já tinha tido jogos maus e não saiu. Mas acho que não foi por lesão. Bem, só dá Marítimo. Alguma hesitação ali com o Tuete, também estava muito próximo e Dani. Estes equipamentos, isto é essa leva que é bom, isto foi mesmo tempo neuro, não só do Benfica, mas de todo o campeonato português. Isto é mesmo uma miséria total. Acho que os únicos equipamentos que se. Mas este do Benfica ultrapassa tudo. Este está no top 3 dos piores de sempre. Houve aqui uns anos que a Adidas andou completamente desorientada. A Adidas estava muito longe. O Pigote Amarelo também, que já jogaram. Eram tamanhos ridículos, eram cores berrantes e aberrantes. Tivemos aquele equipamento azul, que eu até gostava. Mas os tamanhos eram uma tendência. Pumba, nem à luz. Temos tido duas ocasiões e não mais. E este é para Benfica não o suficiente, especialmente quando queres ganhar neste campo. Olha, isto também não há imagens. O garotão não tem imagens disto. Quer dizer, Vitória está quieto, não é? Ah, então, isto é o quando começa a segunda volta. Olha o tal jogo da taça. Sim, a seguir, logo a seguir. Aqui fomos de saco. Eu também fui ver este jogo, enfim. Pô.
daqueles jogos que... A sério que perdemos 3-1 com estes jogos? Eram muito melhores que nós. O Sporting nesta altura jogava muito bem à bola. E pá, lá está, tinha... Eles tiveram uns reforços de inverno muito bons. Este é Francesco, que era um grande jogador também. E o Acosta, pá, o Acosta mesmo velhinho, também era um finalizador. E este Sporting, acima, tu tinha muita experiência. Tinha ali 3-4 jogadores. Já fizeste estragos suficientes. Todos eles com muita experiência e muito bons jogadores. Este Palmadeira era mesmo terrível. Pá. Olha isso. Falta de classe. Parece um jogador de domingo. Olha o Uribe, vai ver o Uribe. André Cruz. João Pinto levava porrada. Uribe. Que grande livro. Uribe até com o Uribe tinha um grande pé esquerdo. Não me lembro dele ser assim tão bom. Aí até não começou nada mal. Mas aqui é culpa do Schmeichel. Que é culpa não, a bola bateu na barreira. Acho que... Não bateu nada. O Schmeichel é que pensava que a bola ia para um lado. Olha ali. Não bate. O Schmeichel é que ia todo confiançudo que a bola ia para o outro lado. Esta bola era muito bonita, pá. Super clássico. E apanhou Schmeichel em contrapé. Foi o golo do empate, como disse, aos 33 minutos. Logo de seguida, o Sporting criou esta ocasião difícil para Robert Enke defender desta forma para Tosa. E depois surgiu mais um gol muito estranho. E o Enke, meu Deus. Eu sei que o Enke depois melhorou bastante e tornou-se um bom guarda-redes. Ei, mas isto é muito mal, pá. Isto é muito mal. Ao ver não sei se não terá sido aqui que ele saiu depois da equipa. Não sei se o jogo a seguir já não tem o Borussia. Não vos dá a volta. Penal de também é um canal. Enfim, o gajo vai agarrá-lo desde lá de trás. A Costa celebrou a grande penalidade. Marreiridis viu o segundo. Olha o gajo, o gajo quase que leva para casa. Marreiridis puxa ali o calção a Beto Acosta e Acosta encarregar-se-ia de transformar. Mas ao ver o Inc não vos dá vontade de perdoar o Sefilar. Aqui? Epá! É assim, mas o Inc ainda ia alternando com grandes exibições. O Sefilar. Sim, mas já fez mais frangos do que o Sefilar fez a vida toda. Acho que... Sempre, provavelmente. Mas também jogava muito mais. O Sefilar. Está aqui o Baquer a dizer que o Uribe, passado 3 anos, já jogava no Moreirense. Pois foi, pois é. Bem, nós tivemos aqui uma sequência só de Carlos resultados. Atenção, Fer, falhou ali. Menos bons. Ainda está lá o ano. Repare quantos jogadores a equipa dos Salgueiros colocou dentro da área do Benfica neste lance de contra-ataque. É verdade, ali há bocado naquele alvo que a Benfica, recuando um bocado para trás. Olha o Fer. Não, Fer, viram. Ninguém... Este é que é o Vidal Pinheiro. Bruno Basta rematar. E pode ser o golo! Este não estava fora de jogo. Olha para o Borski, aleluia! Olha, isto foi o gajo que se barricou na casa de banho. Vamos ver se há ou não fora de jogo. Para já é o gol de igualdade da equipa do Salgueiros, toda ela a reclamar. Barricou-se para o... Vamos ver quando parte é que conta. Naquela alverca Benfica 3-1, o Kulkov estava no alverca. O árbitro ao auxiliar nada assim da mão e para o Borski fazer a repor. Eu tenho esquecido de referir isso. Primeiro gol do campeonato esta temporada. O nosso Kulkov? Agora quando parte? Estava no alverca? Estava no alverca. Fora de jogo. Está fora de jogo. Deste este para a vossa amiga. Claríssimo fora de jogo. Passa aqui. E a boa qualidade de imagem. Não, aqui nesta. Ele estava muito adiantado. Os resumos do garotão Baquer. É isto. O Ed Carlos tem edição de vídeo. É o Ed Carlos. Urinhar. Está aqui a dizer o Carlos Friassi. Kandarov. Só este gol. Olha esta finalização. Magnífico. Poxa, brutal. Grande gol. A responder ao serviço. Grande gol. Sim. Olha lá, o pessoal aí no chat não está a dizer, não há aí pessoal que tenha visto certos jogos que estão aqui, que tenham ido a esses jogos. Ah, pois. É este fora, não. E aos jogos em casa, eu ia a todos. Então, está aqui, a minha gata vai se suicidar novamente. Décimo gol do campeonato. Há bocado não foi suficiente, portanto, vai. Agora é que é. Prepare-se aqui, o serviço, entrada do Nuno Gomes. Mas sim, primeira. Que grande. Agora é que eu estou a ver, ele marcou vários destes. Pelo depois em Penafiel, se não estou em erro, marcou um golão deste género também. Sim, primeiro. Isto é um gol... Execução técnica. Um lance muito bonito. Brutal. Há uma salgarista lá atrás. Kandarov a fazer o serviço. Uma claque muito boa, por acaso. E de primeira a resposta de Nuno Gomes. Ainda existe, e o Salgueiros é que está lá para baixo.
Roger. E ao final da partida, o Benfica a vencer por 2-1, a virar o resultado na segunda parte. Digamos que a melhor produção do Benfica a acabar por vir ao de cima nestes segundos 45 minutos. Nuno Gomes, o homem do jogo, em nossa opinião. Bola para Cantauro, pode fazer o cruzamento do Nuno Gomes em condição de marcar. Espetacular. Agora sim, o Benfica esteve perto. Minha gata está ali a tentar destruir as canecas do Benfica Independente. Nuno Gomes levantou demasiado e a bola passou sobre a barra. Já que o Benfica tem a bola, tem o terreno, mas não constrói grande. Manis. Manis. É, bom passe. O João Pinto, é pá, o João Pinto está a aparecer cada vez menos já, repararam? Sim, sim, sim. É, é o que eu estou a dizer, a partir daquele jogo as coisas mudaram drasticamente. E aparecendo já muito pouco. Até por, no final o Engens veio dizer que aquela conversa que era um jogador que ganhava muito e produzia pouco. Não era bem o Wickens, transmitiram-lhe essa ideia. Bom gol, bom gol, bom gol. Bom passe e boa finalização. Ora bem, isto é 99-2000, portanto é neste tempo que ele vai ao Euro. Vai ao Euro e faz sim, um Euro muito bom, não é? É de sim, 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 sim. Ele vai para o Euro, eu li isso há pouco tempo, mas para a ficha dele, ele vai para o Euro, ele vai para o Euro desempregado. Ele vai para o Euro desempregado. Um excelente Euro, diga-se de passagem. Este foi com o pé direito, vamos lá ver. Aquele gol que ele marca, fogo. Estou arrependido de ter deixado a minha gata solta. Mas ela foi entrar devagarinho na baliza do Santa Clara. Isto era uma altura também muito estranha, que depois durou até 2005, para aí, 2004, 2005, que a malta, tipo, as claques, bom, tinham os seus setores, não é? Os diabos ficavam ali no meio, os Noreme no topo, bom, mas as faixas cobriam o estádio todo, era de uma ponta à outra, vê-se faixas por todo lado, era tudo deles. E agora é o Pavorski, que vai fazer a finta e tem tudo para arrebentar, atirou ao lado, jogou bem o Pavorski, mas bateu de pé esquerdo, ui. Gostava tanto do Pavorski. O Pavorski marcado pelo Sérgio, ele trouxe para dentro a bola, meteu para o João Pinto, a que pode dar à esquerda, foi o que fez, Maniche, a cruzar, é, vai aparecer, atrasou! Ah, está a ver, o Maniche leva cada vez mais. Mas eu lembro que o pessoal embirrava muito com ele, pá, o pessoal não gostava muito dele, o pessoal embirrava muito com ele. 2 pontos de primeiro? É, aqui já não, enfim, já começava a delinear-se o final. Enquanto que a equipa do Benfica tem uma oportunidade que soberana... de se chegar até aos olha, primeiros lugares. Estávamos na 21ª jornada. Uma referência é. Calado, convocado, Macharidis. Macharidis. Bom passo, olha o Ronaldo. Andarov, muita força, Pavorski, é o golo. Tem famosas andorinhas aqui. Incrível. Está a reparar o Ali João Pinto no banco. Desta primeira parte, já repararam que o João Pinto já nem joga? Sim, está no banco, agora ouvi. Há bocado jogou, mas. Tinha conseguido resolver a situação. Ah, ainda sou uma equipa com craques e não sei o que. Na cara de Marco Tabos e a marcar. Aqui está Karel Pavorski. E é que está, estes gajos conseguiram dar a ideia que o João Pinto não era jogador suficiente para ser titular neste Benfica. Que é bem aquele jogador do Setúbal ante tudo em jogo. Bem, este está adormecido. O Marco Tabas a cachaça não sabe bem do quê. Este Marco Tabas era outro que só engatava contra o Benfica. Até metia nele. Pontapé de canto e o golo do Vitória. Afinal, o Henk ainda manteve-se mais uns jogos. Olha o Chiquinho Conde. Este também é eterno. Chiquinho. Ele e o Iacchini. Jogou no Sporting. Bruno Basto. João Pinto. Olha o João Pinto. Uribe. Coitado, o João Pinto devia andar mesmo desmotivado. A jogar bem é para Manica. Bom passo do Uribe. A ver. Bom lupa. Outra vez este gajo. Manique. Na resposta do Uribe. Abraçar. Faz um campeão do mundo. Lisboa. Excelente também o passe do Uribe. E quando a equipa do Vitória chega à igualdade, vem o Benfica a conseguir fazer o 2-1. O passe de Uribe é excelente para Manique. A fugir à marcação de Nelson. E o Evans Amaral. Vamos ver a repetição. O passe de Uribe, magnífico. Um grande passe. Olha, o Uribe até nem começou muito mal. É um bom passe. Já marcou 3 gols. Grande finalização. Maris fez uma época muito boa. Sérgio Nunes, fez a esquerda. Barrote, aí está. É. Se o árbitro não tivesse aquele jogo, isto era gol. Provavelmente não.
Portas. Termina a partida no Estádio do Bonfim. Vitória de Setúbal 1, Benfica 2. Repetição do golo que deu a vitória ao Benfica. Uribe para Manique, depois um excelente tiro. Um excelente golo. Uma grande finalização. Tinha marcado aos 36 minutos da primeira parte. Grande jogo este da 22ª. Olha, lembro-me bem deste. Há aqui, sempre fiquei convencido, este é um dos jogos que me lembro melhor desta altura. O Benfica teve a perder, não sei se foi 2-0, 2-1. Se o Quinzinho não se tem ilusionado, o Benfica não ia buscar este jogo, tenho quase a certeza. Pá. O Quinzinho fez o que quis da nossa defesa nos primeiros, na primeira meia hora. Lembro-me tão bem deste jogo. 5 minutos, aí está. 0-0, ataque de Assan a criar perigo e o primeiro. Olha para isto, olhem para isto, este buraco. Isto é inacreditável. 5 minutos. O estilo. Ei, meu Deus. Mas não me lembro daquele treinador. Quem era o gajo? Não me lembro dele. Aí no chat que digam quem é que era o treinador do Forense nesta altura. Devem saber de certeza. O Assan que ainda jogou pelo Benfica. E damos a volta na primeira parte. Se não me engano, foi um hat-trick do Maniche ainda na primeira parte. Ah, o Maniche marcou de forca 12, não é? Diz tu. 12, já. Que grande jogo na luz! Estava bastante gente no estádio neste dia, por acaso. Epá, lembro-me bem deste jogo, não sei exatamente porquê. A primeira parte foi muito boa, de 0-2 para 3-2. Jogou bem, excelente, passe Maniche, pode marcar, atirou, golo! Toma mais um. João, tu não te lembras nada disto? Não te diz nada? Algumas coisas lembro-me, mas tipo, 6-2 lembrava-me do resultado, não me lembrava bem exatamente como é que tinha sido. Lembro-me que o Maniche fez uma boa época. Lembro-me do Sabri, do Paborski, da história com o João Pinto. Ah, mas não muito detalhado, pelo menos. E eu acho que foi nesta época que também tivemos a rábula do início do Roosevelt, que vinha para... Foi no início da época. Foi na pré-época desta época. Eu lembro-me de ver com o equipamento anterior, do início da época. Sim. Eu acho que foi. Um homem que vinha para o ataque e depois o Valdez disse que... A malta está aqui a perguntar se aquele não era o Paco Fortes. Não, o Paco Fortes era pequenino, tinha um big daço. O Paco Fortes era mítico, não é pensar. Ismael Dias. O Paco Fortes é um Tony mais baixinho. Este é um ganhão. Anda bom. Deve ser um jogo que eu me lembro, tirando aquele 1-0 do Celta de Vigo, deve ser um jogo que eu me lembro mais deste ano. Segunda parte, Paborski assina um bonito golo. Paborski, talvez o melhor golo até esta altura. E é o sexto no jogo. Isto nesta altura, quando era golo, eu na altura via os jogos ali, bem, os mochos eram brutais, eu chegava a casa com as canelas todas lixadas. Aquele tinha cadeiras. Aquilo batia, as cadeiras batiam nas canelas, aquilo era tudo uns em cima dos outros. Pá, era terrível. Andava sempre com as canelas todas negras. O Ronaldo tinha... Aliás, o Ronaldo, o estilo de jogo dele, na altura, fazia um bocado lembrar o David Luiz também, que era, arrancava lá para a frente à maluca. Olha lá, Machado. Muito atrás, é, devia estar para ali. Se eu metesse na pausa, se calhar ainda me descobria. Já nos momentos finais deste jogo. Ixi, Sabri! Com mais um adorno do Sabri. Sabri Escolta, show! Muito bem também. Para isso. Golo! Maniche! O sexto golo do Benfica! E agora Sabri, não sofre bonito. Estão a dizer aqui no chat, a seguir vamos ter bosta. Olha aí o spoiler, é, né? Daí, Gertão. Pois, mas estás a ver, é estranho. Porque bem, eu acho que não foi nenhuma lesão do Enk, não me lembro do Enk de ser ilusionado. Eu um dia gostava de ver do Mourinho contar histórias sobre o Sabri. Isso é que eu gostava. E deve ter sido um fartote. Olha o Bossi! Que triste. Eu estava neste estádio a ver este jogo. Estavas? Estava, porque eu andava na escola e um colega. Um bom gol. É pá, eu fui neste jogo. Eu fui este jogo com o Antero. O colega meu era filho do José Carlos, do Estrela da Amadora. E então ele arranjava sempre bilhetes para ver o jogo, só que inicialmente estava a ver o Benfica mais. Então eu estava lá a ver este jogo. Lá metido no meio do pessoal do Estrela. Sou.
Mas isso existe, pessoal, do estreio? Existe. Existe o Antero do Estrela. Lembro-me bem deste jogo, pô. Este eu fui. Excelente jogada da equipa do Benfica, com um envolvimento de três jogadores diferentes. O Estrela não era uma equipa fácil, nem o estádio era fácil. E não era. Não, neste estádio, sim. O estádio era duríssimo. Aliás, eu acho que o Estrela aqui acaba a meio da tabela. Portanto, na parte superior e tudo. Anda a farejar o golo nesta partida. E pá, lembro-me ter saído deste jogo completamente desorientado, pá. Tipo, porra, mano. Mesmo desgraça, pessoal. Um gajo sente-se importante, não é? Pronto, isto era, jogo sim, jogo não, é general. Foi o Xano. Pá, se não me engano, pois já. A carreira do Rojas acabou aqui. A carreira do Rojas acabou aqui. Eu quando vi o gajo aqui pelo lado esquerdo, lembro-me logo disto. Extraordinário. Passa para a desmarcação de Gaúcho. Aí é tudo por ali, o Rojas, meu Deus. É o Kennedy que marcava gols. Kennedy. Provavelmente é aqui que já não temos qualquer tipo de hipótese de lutar pelo título, não. O treinador do Estrela era o Jorge Jesus. Aí vai o Sabre. As perninhas do Sabre. Bom passe. Bom passe. Olha o João Pinto, volta à equipa. Porra, se isto não é falta. Nada falta. Não, por Estrela. Está a falar. Sabre show. Faz o primeiro golo da partida. O Álvaro estava ali, mas não estava nada triste de estar a perder. Vejam só. O egípcio vai. Simulou, olhou, tranquilidade. Abre na direita. Abre. Foge a marcação do guarda-redes Paulo Jorge. E depois aparece. Não é falta nenhuma, não é falta nenhuma. E faz o primeiro golo. É agressividade, cara. Não, saltou. Os chocaram, não é? O estádio já às moscas. Exatamente, era mesmo. Este jogo também é meio da tarde, não é? Pela luz, pela claridade. Mete na esquerda para Kandorov. Na esquerda talha pedir Sabri. Pode meter nas costas. Sabri. Eu gostava muito do Jorge Postrel a comentar os jogos. É, tinha muito mais emoção. Hoje em dia o pessoal tem todo medo de se comprometer ou pensarem logo que são deste clube ou daquele. Nem há festejos, não são capazes de gritar golo, não, é golo, olha, é golo do Benfica, é golo do Porto, enfim, é sem qualquer emoção. Para a defesa, Carlos. Sabe? É aqui, sai o cruzamento do Bruno Basto. Deixa eu ver isso. E quando o Carlos queria meter na linha do fundo, isso acontece. Quem anda lá dentro está sujeito a estas coisas, não é? Este gajo era o maior. Eu não me lembro. Este gajo fez um. Havia um jogo que era o Euro 96, ou o que era? Para as consolas. Não, era o Euro 2000. Era o 2000. Não era, era o. Se não me engano, era o Euro 96, que era para consolas. Eu já não lembro o que era. Talvez fosse o 2000, mas não interessa. E era ele que. E era ele que fazia os comentários. Até te digo mais. Eu acho que era um Euro 2004. Não era nada. Não. Talvez fosse, não interessa. É um desses. E era o gajo, pá, e era só reviengas destas, o gajo só mandava piadas destas, eu passava metade do tempo a rir. Pois era. Eu acho que era 2004. Não lembro, por acaso agora não. Não vou temar. Olha no Bessa. Olha, o garotão também não tem este resumo. Opa, isto é lamentável. É lamentável. Um gajo promete às pessoas. Olha, 6 pontos ainda. 25ª e aqui o Sporting está em segundo. Se não me engano, é aqui que o Sporting joga com o Porto e ganham 2-0 e passam para a frente. Estabelecemos contacto consigo, amigo da SIC. Aqui a vingança, o Alberto. Que faz o primeiro gol do Sabre. Através de Sabre. Sabre! Esta roda de Sabre. Sabre show! Era um bocadinho azeitado. Ora, estás a ver o Bruno Ribeiro? Estás a ver que é o Euro 96, Gartão. Não havia jogo nessa altura. Não havia o quê? Não havia nada, pá. Benfica que apresentou Pócio
Rojas, Paulo Madeira, Ronaldo e Bruno Basto. Calado, Oribe, Manic, depois Pobosque no gol. Se abre. Benfica. Abre. A vencer por lá, tu e craques desta equipa que tinha lugar no plantel 2. Para Oborski. E agora ali é o penalti. Ah, este é o que eu dizer, este é o reparem, sem qualquer dúvida. Então aqui é que se vê bem. Sabre. Sabre. Achas que o Sabre tinha? E o Benfica, o Sabre é um pedrinho. Pois, não sei, tenho que ver este pedrinho. Coloca o Benfica a vencer por 2 gols a 0. Uribe, 4 gols. Olha, junto mais foi uma das melhores contratações do Valencia. 500 mil euritos da Académica, da 2ª Divisão. Fartou-se marcar gols, ainda foi vendido por uma bancada de dinheiro para o Betis. Junto mais, sim senhor. Uma foi uma bela aquisição. Não sei como é que o descobriram. O que é que é isso, Bócio? O que é isso, pá? Isto é lindo. E o gajo do jogo estava sempre a fazer esta cena. O que é isso, ó meu? Ó meu, já. Olha o Ronaldo. Olha. Chuta para o golo, chuta, Nyon, primeira fita, meio golo! Nyon! Ai, caralho! Olha o Ronaldo da casa! Pá, o Ronaldo era bom, deixa eu pedir isso. Abre. Vai-se abrir, vai tentar passar pelo Sousa, tira o cruzamento e o golo! É Tomás, aí está. João Tomás faz o terceiro golo. Mas atenção, que este golo de João Tomás é tirado em posição de fora de jogo. Ah, é? Em cima dos 90 minutos, o Benfica faz 3 a 2. Vamos ver aqui a repetição. João Tomás, fulgurante na entrada. Sabri vai tirar o cruzamento. Sabri está com todos os jogos. Aqui. Ainda não dá para ver. Liga profissional de. Uma mais uma derrota. Olha o Rossi outra vez. Aí, ó o Rossi. É, era duro. Sim, e há aqui uma precisão da ideia da barreira. Porra. Se defende e depois volta a não ter proteção por parte dos seus defesas. O Rossi não era guarda-redes. Agora, João Pinto. Bem jogado. Agora tem de ser rápido a decidir. Nuno Gomes tem o apoio ali de João Pinto. Penalti indiscutível. Muito mal o tempo. Grande jogada do João Pinto. É bom dizer. E um penalti decisivo. O cartão amarelo. Já que o João Pinto está em. O Braga teve aqui uma equipa que tinha jogadores. O Artur Jorge vai. Tinha lá jogadores há muitos anos. Era o Barroso há muitos anos. José Nuno Azevedo. Este Artur Jorge. Tinham aquele cara ao Blanc. Lembram-se? Este é o gol. O Benfica. Lembram-se de fato. Vocês estão todos aí calados. Só eu que falo, cara. Não podia haver melhor altura para se conseguir o empate. Não sei se é o meu áudio que está bom, mas às vezes já falei 3 ou 4 vezes, parece que ninguém me respondeu. Estão a ouvir? Às vezes não ouvimos, mas a mim também me acontece. É, não sei se a minha atenção, estou a fazer isto com a internet do Burkina, por isso às vezes não admirava isto. Paulo Gomes está aqui a dizer que o Nuno Gomes, o João Pinto, o Kandarov, o Kovorsky e o João Tomás entravam caras no plantel. Ah, no plantel, sem dúvida. O André Cunha diz o Nuno Gomes, o Kovorsky e o João Pinto. É pá, grande gol do Nuno Gomes. Não, o Nuno Gomes, o João Pinto, o Kovorsky e o Kandarov, eu acho que para o plantel, sem dúvida. Poça. Já para não dizer para um titular. Mas para o plantel, sem dúvida. E dos nossos suplentes. Olha lá, o Maniche, este Maniche também entrava perfeitamente. Isto é prova que realmente. O Idalessi, também dava aqui o Idalessi. O Idalessi também é daqueles. O Idalessi também é dos bons. O Tony, é o do avanço. Rui Correia, é verdade. Está aqui o N. Rose, não sei o que é que isso lê. E depois surge. Ainda gol do Nuno Gomes, nem sequer marcava muitos gols. Olha o Rei. Nem sequer marcava muitos gols de cabeça, Nuno Gomes. Não era um ponto mais forte. Estava no contrário. 0 para o Braga. Mais um erro por parte do Benfica. Estás a ver, picado, tinha razão. O quê? Os comentários em português no FIFA começaram no Euro 2004. E até este, mas aquilo não era o FIFA, pá. Aquilo não era o FIFA. Tu era o quê? Era um jogo especial do Euro. Terceiro gol. Ser, acho que era 96 ou 2000. Ou 96. Não acho que. Está bem, talvez. Gustavo Machado, verifica lá isso. Se há algum jogo
do Euro 96 que não era FIFA e que tinha comentários em português. Eu acho que isto é treta do Picado. Não é nada. Aquilo, eu jogava aquilo na Sega Saturn. Ai, este jogo foi uma chuvada, né? Os da NEM abriram uma faixa a dizer povo de coisa, desceram à capital. Vai para o apoio, apanhei uma chuvada neste dia, uma coisa inacreditável. Acho que foi a maior chuvada que eu apanhei num jogo de futebol, foi neste. Mas é engraçado que o Benfica parece que quando é em casa com chuva, dá sempre bom resultado, contra o Porto. Não, mas e o Benfica nesta altura? Pá, tinha equipas más, vamos ser honestos. Sim, mas discutia os jogos com o Porto. Os jogos em casa, pá, o Porto não vinha cá fazer farinha. Que grande golo! Parece que faz mais agora. Não, isto bateu num jogador. Agora com equipas melhores parecemos que nos encolhemos todos. Mas nesta altura o Benfica jogava contra o Porto sem medo. Eliminávamos os gajos para a taça. Em casa ganhávamos várias vezes. Ah, agora com equipas melhores é o que é. Parece que sim. Também há um 5-0 desta altura, já me lembro, 98 ou 99, em casa contra o Porto. Também não era assim tão linear essa luta contra o Porto. Hilário que arranjou o melhor trabalho do mundo no Chelsea. Poça. Tu és muito perigoso aqui. Este gol foi do João Pinto, desculpa lá. Pois? O João Pinto no final deste jogo é que veio dizer que bateu-lhe na cabeça, mas atenção, que o gol era do Sabre, que ele não queria roubar o protagonismo ao Sabre. Nesta altura, houve ali uma obra estranhíssima no estádio, não sei se lembram, que o Vale Azevedo, não sei por obra de quem, lembrou-se de fechar os camarotes e supostamente estava em obra, só que nunca, uma obra que nunca começou, então não havia camarotes para ninguém. Então aquela zona estava abandonada e quando chovia o pessoal fugia todo para lá, porque aquilo, na parte dos camarotes tinha uma parte de baixo que era uma bancada pequenina, eu fugia tudo para lá. Aquilo era só saltar um muro pequenino. Era só... Sim, exatamente. Havia muita gente ainda falhasse. Ó Gomes, olha, estás um bocado à frente. Pois está. Estás tipo uns segundos à frente. Agora já deve estar certo. Kandarov. Vamos lá ver. Dois minutos, menos de dois minutos para o final. E vai partir mais um cruzamento para a área. Ele vai ficar no mato. Isto é uma despedida. Isto é um lance visto. Ai, o que é isto? Espera aí, é o Bossi. Era o Bossi. E a grande defesa do Bossi. Acho que não sabe como é que foi. Vai para o Gorski. Dá passe. Bola. Ah, Mori. É o Marreiro. Marreiro. Da sua tática pelo belo gol de Sabri. Pela expulsão aos 13 minutos de José Soares. Uma entrada por trás sobre Nuno Gomes que mereceu de José Leiroz. Mas falta uma equipa no Alentejo. Parecia um presidiário. Uma decisão que é raro ver em Portugal. E logo aos 13 minutos. Que grande palma. Antes do primeiro quarto de hora, o campeonato já estava reduzido a 10 elementos. A equipa alentejana ficou destroçada. Aproveitou o Benfica de forma implacável. 4 minutos depois da expulsão, Sabri. O Benfica marcou. Jogada de Nuno Gomes, ultrapassou Paulo Sérgio, Sabri concluiu com êxito. À passagem da meia hora, o Benfica alcança o segundo. Nova o clube ainda existe. Nuno Gomes para a realização de João Pinto. Acho que é muito estranho, não sei se é verdade. O clube ainda teve uns aninhos na primeira divisão, mas depois quando começou a descer, desapareceu. Foi quando a Delta se falta disto, os da Beto. Exatamente, sim. Sustentavam isto. Faz falta o micro. Atenção que isto era o Carlos Manuel. Era o Carlos Manuel, eu também não percebo essa. Na altura estava a passar sem razão nenhuma. Não tinha razão nenhuma. Não estavam. Os jogadores também, Carlos Manuel, saiu da partida. O segundo tempo... Começa com o gol Carlos Manuel da CP. Apontado por Hugo Cunha. Equipa alentejana ganhou. Cunha, isto não era da Benfica. Mas de nada lhe serviu, já que o Benfica fez o quarto gol pouco depois, num remate de uns 35 metros. Para isto, olha-me para isto. Zero, está lá. Segundo ou terceiro gol que eu marco assim. Através de uma grande qualidade, já em tempo de compensações. José Leiroz considera... Ah, isto não é nada, por amor de Deus. É para o gol. Por amor de Deus. Não é nada.
o central do Benfica iria ver também. Mas o Tarek vai contra ele, vai direitinho para ele. Abílio. Parem numa coisa, tirando aquele escândalo. 4-2 foi o resultado final, vitória do Benfica, que ficou agora 5 pontos. E este penalti, vá, e um ao outro, ainda não vimos assim nada aberrante. Sem dúvida que havia uma mão invisível dos árbitros e nós percebíamos muitas vezes até nas faltinhas, não tanto. Mas o Bacar não podia meter aqui nos resumos só de Ramalhar, sim, tu vês só aqueles mais flagrantes, fora os outros. O golo marcado por Filgueira. Aqui, foi neste jogo que o Benfica disse adeus a qualquer esperança que tinha, eu lembro. Tinha ideia disso. Aliás, nesta altura. Nem sequer fui este jogo, por acaso não fui este jogo. Nesta altura já não havia provavelmente grande opção. Era só uma questão matemática, não. Sim, mas acho que a equipa estava ali próxima. Estava ali de aproveitar um deslize qualquer. 100% de aproveitamento nesta jogada do dupla atacante do Benfica. Tudo em aberto novamente. Só que do canto, batido rápido por Sabri, também para a área, acabaria por surgir o gol do Manis, outra vez. Mais um Manis. Mas o Manis para agora, para o final, também já eclipsou-se um bocadinho. 3-2, não me engano. Não foi o Fernando Mendes. Só que na pressão do Benfica, acabou Bócio por comprometer as aspirações. E depois fica ali feito à vitória. Gol de Rui Gregório na área, Bócio fica a reclamar uma falta que não existe. Ele próprio não agarra. Não sei se não existe. A bola não tinha entrado, não existe, na pequena área. Não, na pequena área, não sei se não existe. Não sei se não existe. Mas a Benfica tinha ganho este, tinha 66, estava ali a 3 pontos do segundo lugar. Não, esse 4 jornadas 3. Do fim era quase. Tinha 66. Olha, para este outro. Goleiria. Sim, estes dois jogos não. Já era 4 jornadas do fim. Está quase a acabar a malta, está quase a acabar o sofrimento. Ainda estão aí todos, ou metade já foi para cá? 114 heróis. 14? É. 114. Ah, 114, poça. Virou. Esse tipo de coisas que acontecem no futebol. Vamos eliminar isso tudo. É um jogador muito esperto, que sabe que a bola molhada dificulta muito a recepção do guarda-rede. E o guarda-rede, sabendo disso, deveria fazer uma jogada mais segura, que seria devolver a bola para o escanteio. Tentou segurar, a bola escapou da mão, tocou na trave e o Nuno Gomes, muito esperto, foi lá muito esperto. E conseguiu fazer o primeiro gol. Bilro. É este, Bilro. Olha o Bilro. Bilro também é uma instituição. Grande gol do Paulo Alves. Paulo Alves! Aqui já é o Enca outra vez, atenção. Olha. Quer dizer, é um gol. Empate em Leiria aos 17 minutos da segunda parte. Para João Tomás, Palmadeira! E a bola fica ali com Palmadeira a ser atingida. Olha o Dinda. Dinda, Dinda. Para jogar de cabeça aquela bola. Paulo Alves. Formas, fica a... não agarra. É o Dinda que vai marcar este gol. Não agarra. Com perigo Dinda. Ainda vai o Dinda. Pode atirar a baliza. Pode fazer. Atira e o golo. E o golo. E o União Leiria. Dinda. Dinda. A fazer o segundo golo da equipa da União de Leiria. Mas parecia manteiga. É, isto é penalti. Olha o cabelo dele até voa, olha ali. É, isto foi ele, vão pôr o pé na cara. Isto é verdade, quando aparecem estes amarelos todos. E o estádio está a ver as moscas. Deixa com o Sabri. Lá vai o Gips, naquele seu jeito, excelente. O Benfica vai fazer, o Gomes vai caminhar para o golo. Olha para o golo. O Pavarski não fez uma época muito fulgurante. É aqui, o quarto gol que vemos dele. Olha o Neno. Adjunto ali do Leiria. Não, peraí, que clube é este? Guimarães. Pois, o Neno. Já, o Neno foi, Pedro Espinha. Pedro Espinha. Este foi o Euro, acho que eu. Acho que é o terceiro guarda-redes. Acho que sim. Vai jogar com o Nuno Gomes. Depois aparece Nuno Gomes e aparece para o Bosca para lançar a rede. É o quinto. Esta parte final já foi muito penosa. Quinto gol do Pavorski no campeonato. Deve ter marcado mais alguns. Eu acho que ainda vamos aqui assistir uma coisa que é difícil isto. Se calhar a opinião muda de pessoa para pessoa, mas acho que ainda é pior do que aquela derrota por 1-0 com o Celta de Vigo. Que é a saída do João Pinto. Sim. Eu acho que ainda é pior. Olha lá, o homem já nem festeja. Já não. Não, isto é. Lá estão. Aqui o ambiente aqui já estava uma paz muito podre. Não,
Eu acho que o Benfica já estava a jogar para nada. Exatamente, para já o Benfica jogava para nada. E depois também o João Pinto com entrava e saía e tudo mais, foi perdendo também preponderância, depois também foi aqui, para... Eles aqui já tinham os ordenados em atraso, não já? Não sei se chegaram a ter ordenados em atraso nesta altura. Não, era sempre ali ela por ela, mas acho que não me lembro. Havia era falhas de pagamento a fornecedores e a... E transferências, isso havia muito, e a segurança social, mas aos jogadores eu nunca ouvi falar disso, pelo menos que me recordo. Bom gol. Bom gol. Nuno Gomes nestes voleis de primeira era muito bom. Pois era. Está aqui, tá aqui o Tiago e mais uma malta a dizer que aquele foi o último gol do João Pinto pelo Benfica. Eu não me lembro, o Nuno Gomes saiu por quanto para a Fiorentina? Ainda foi por bastante, não sei se não foi aqui. Foi um valor que eu estava a pensar em 15 milhões. Mas também é esse valor que eu tenho na cabeça. 15 milhões de contos? Não, de euros. É que aqui não havia euros ainda. Sim, na altura não havia euros. Eu acho que já havia, 2000 acho que já havia. Se não havia, entrou nesta altura. Oh, não, grande jogo. Bom. Este, eu não sei se isto é um resumo. Era o jogo do título, atenção, é importante perceber. Este resumo devia ter. Sim, se o Sporting ganhasse era campeão. Este resumo devia ter todos os livros que o André Cruz teve. Exatamente. Houve poucos jogos que eu vi que me deixaram tão indignado como este, pá. O Lucílio Batista fez tudo para que o Sporting ganhasse. Impressionante, pá. Olha, lá está o gajo. Bom, o André Cruz deve ter tido uns 10 livros este jogo. Há um penalti flagrante sobre o Nuno Gomes na segunda parte, que o Tonico faz o carrinho. Depois está o Zé Eduardo a comentar esse labirinto. Ele é que pisou o Tonico. Bom, este exatamente. Jogo... Olha, aquela moto está lá atrás, aqueles heróis, 500 gajos que foram ver isto, a arriscar-se a ser absurdos, não é? Depois saem daqui com uma vitória. Bom, quando foi o gol do Sabri, eu vibrei tanto, pá. Eu disse tantos nomes. A minha mãe estava a olhar para mim. O gol do Sabri foi mesmo no fim. Eu gritei tanto no final. Eu estava tão nervoso, tão raivoso, que quando o Sabri enfiou... Olha, mais um. Mais um livro. O jogo todo, isto. Eu acho que põe os 10 livros. A aposta foi clara. O Enca convidou o André... Não é vergonha, a arbitragem nesta altura é uma vergonha. Sabri. Bola para Poborski. O que é o penalti, não? Não, deve ser o livre agora. Por vários jogadores a ganhar ali espaço para poder rematar Nuno Gomes. Deve ter sido a primeira vez que o Benfica chegava ali. Não conseguimos sair. Era só faltas e faltinhas. Finalmente a ter um lance dentro da área. Foi raríssimo durante este jogo. É isso, o Tiago está aqui a dizer e tem razão. O lance do Sabri do livre era penalti, que foi em cima da linha. Eu estou a dar razão. Pois foi. Olha, este é o lance do penalti. Olha aqui, olha o Tonito. Olha para isto. Meu Deus, olha isto é penalti claríssimo. Olha para isto, o gajo não marca nada, pá. Bom, eu aqui estava pronto para bater em meio mundo. Eu estava desesperado em casa. Eu lembro-me também. Estava num pulso a ver isto à frente da televisão. Estava pronto para matar alguém. Olha para isto. Não, mas a piada é o Zé Eduardo a dizer que... Não parece falta. Ouve. E a tentativa de carrinho e depois ali é o Nuno Gomes. É o Nuno Gomes que pisa o Tonhito. É o Nuno Gomes que procura o contacto. Opa, incrível, pá, incrível. Mais um. Agora é para saber. O remate. É incrível. Eu estou a ver isto agora, 20 anos depois, eu estou indignado. Aqui é muita gente que está. E com razão. Com razão. Está mesmo. Isto é. Olha, mais um penalti para marcar. Aqui é que é o penalti. A conseguir ganhar ali vantagem. É que é inacreditável esta porcaria. E o gajo ainda disse, ah não, eles têm lá a dizer que é fora. Epá, este Zé Eduardo é uma vergonha. Este gajo é uma autêntica vergonha. Autêntica vergonha. Foi. E aqui a cobrir a bola com o corpo e portanto aqui a beneficiar de uma falta. Os pés, os dois pés dentro da área. Os dois pés do jogo mais dentro da área. Mas o pé está fora. Está fora, tu, o Mac estava fora, pá. Não, mas ele ainda vai dizer uma melhor. Ele está a dizer, Sabri tem estado muito mal. Está inspirado e aqui procura. Redimir-se, vamos ver. Vamos então para o livre, muito perigoso para Schmeichel. Aí está o Schmeichel. É o gol do Benfica. Isto dá sempre uma alegria, mas isto é um.
Eu pagava, eu dava um rim e pagava 50 euros para estar naquela bancada neste dia, na nossa bancada. Conta mesmo o meio deles. Pá, eu dava 50 euros. Ou um rim. Vai ser mais ou menos isso. Vai um rim no mercado negro. Oh, mano, muito bem, Sabre. Eu gosto muito do Sabre. Sempre gostei. É pá, mas. Objetivamente, vamos ver. Isto é um festejo um bocadinho à Sporting. Que é só e pá. Foi uma roubalheira o jogo todo. É bem, mas foi um. Sim, foi uma justiça poética, mas no fundo só adiámos o título do Sporting. O Sabri virou imortal depois deste gol. Ah, sim. Depois não fez mais nada depois disto. O Sabri, se não me engano, herdou o número 8 do João Pinto. Agora a festa é do Chico. Sim, o gajo depois ficou 8. Um caraço. O futebol realmente tem de apaixonante agora numa altura em que termina a partida, o Benfica vence por 1-0. O Sabri foi logo o primeiro a querer ir à bancada. Se alguém se lembrou que o Benfica podia ganhar este jogo e de facto o ganhou e relança o campeonato para a última jornada. Sabri, o homem que decidiu esta partida aqui. Sabri, show. Bom, e aquele beijo que o gajo deu na bola antes, aquele perigo, foi eterno. Era o pessoal todo a imitar aquilo, que sempre que havia jogos entre amigos, o pessoal agarrava na bola e beijava. É isso. Augusto Inácio, Sporting que vai jogar ao recinto do Salgueiros, uma partida... Tiveram que pagar 30 contos por cada bilhete, que até choraram. Foi isso na última jornada de uma época, realmente a época já acabou aqui, no fundo, o último jogo foi um pró-forma. Andrade fez um jogão neste jogo, Paulo, limpou tudo. Estes gajos foram heróis, porque o campo estava completamente inclinado. Completamente inclinado. Foi uma coisa inacreditável. Inacreditável. Foi dos jogos que mais me revoltou como adepto. Cabrão do Tonhito a sair de Barreira. Uma expressão soberba do egípcio a não dar a mínima chance a Peter Schmeichel. E não é fácil bater um guarda-redes como Peter Schmeichel, mesmo numa posição favorável para um esquerdino como era aquela de É como o Baquer já tinha dito, isto dentro do Vietnã é uma época que até tem alguns momentos bastante agradáveis, porque há épocas em que não se aproveita nada de nada. Ganhamos ao Sporting, ganhamos ao Porto. É, exatamente, ganhaste ao Porto, ao Sporting, evitaste o título. E veste aquela boa reviravolta na Roménia? Se tivesse vencido hoje perante o Benfica. Mas o gol de Sabri deitou tudo a perder e fez com que este dia que parecia perfeito... Lembro dos adeptos do Sporting. Que caraças, no final do jogo, a cabeçorra era brutal. Grande a Sabri, grande a gol, pá, grande a gol. A bola, é pá, quando eu vi a bola a sair, caraças, eu levantei-me logo e mandei-me bem a repá. Na Superior Norte, não serão mais de 500 adeptos aqui no estádio José de Alvalade. Ora, acho que o Sporting sente esse tal sentimento, digamos assim, de grande pressão quando há estes grandes encontros com o Benfica, é uma coisa já que vem de trás. Bom, pressão havia e houve sempre, desde o início do campeonato. Havia alguns aqui a dizerem que isto é um sistema... Os gajos estavam um bocadinho apertadinhos. Olha, o Sherry! Parece que há de facto um problema desse. Diga! A maior pergunta falarem numa espécie de um complexo que o Sporting tem em relação ao Benfica nestes jogos. E isso foi, acusou a pressão em excesso. O que é que falhou na sua opinião? Concentração. Muito bem, muito obrigado. Foi uma boa vitória do Benfica e foi importante para mostrar que o Benfica é uma equipe com classe e com qualidade. Claro. Há bocado meteu os jogadores a pedir desculpa, agora é isso. O correspondente da RTP, exatamente. Ricardo Mota, percorreu os vários pontos da capital angolana. Cafés, cinemas e ecrãs de rua encheram-se de adeptos e curiosos. Os gajos no cinema todos a festejar, os lagartos todos com uma cabeça. Para isto. Passei ao estádio, era bem, parece estádio da luz. Isto é Benfica. Olha para isto. Isto é Benfica. Ah, é, não tinha mais a ganhar. Mas há ligais com bandeiras do Sporting que estão a abanar na mesma. É festa, é festa. Foi desta maneira que sempre os benfiquistas fecharam o gol que estragou a festa do Sporting. Uma casa cheia no maior cinema de Luanda, com transmissão direta da RTP África. África é Benfica. Visão pública de Angola. Mais de 1000 pessoas assistiram aos jogos. Antigamente havia muito este hábito, de mostrar sempre a comemoração nos palopes e tudo mais. Perdeu-se um bocadinho isso. Um bom cruzamento e Sérgio Nunes a fazer o A mostrar na última jornada o quanto vale. Sérgio Nunes marcou o quê? 2 ou 3 gols? Sei lá. Este é o segundo. Eu acho que foi o segundo. Portanto, marcou na primeira jornada e na última. Provavelmente. Um futebol muito mais solto, muito mais largo, com passes bem medidos para a frente de ataque.
Isto é que realmente este foi um jogo para duros, meu. Ir ao estádio não me lembro. Olha, está aqui o... Diz isto. É, a dizer, não tenho memória minimamente se fui este jogo. É nesta altura, ia sempre com meus primos. Eu acho que foi por causa das cadeiras. Era um jogo mesmo para duros. Era basicamente só mesmo para despedir do Benfica. Ora, está aqui a dizer o Alexandre Gaspar que o Vale Azevedo ganhou sempre em Alvalade. E é verdade. Ganhou lá 2-1. Primeiro ganhámos 4-1. Depois 2-1 naqueles dois autogolos do Beto, ou dos dois gols do Cadete, ou do gol do Cadete, ele diz que foi do Cadete. E depois este, portanto, o Vale Azevedo em Alvalade é 100% vitorioso. Mais um grande Kandarov. O Marítimo a dar aberturas para que Kandarov aparecesse em compensação, a fazer o desequilíbrio próximo da grande área. Estava feito dois... Este estádio em tardes de futebol era incrível. E uma luz que eu nunca vi mais lado nenhum. Esta foi a última época com o estádio completamente construído? Não, já foi 2003. Só 2003 a meio depois foi destruído. Sim, foi a mar. Ou foi 2002? Calhar foi 2002. 2002, talvez. Porque houve uma fase muito grande em que metade, uma parte do estádio já não estava lá. Nós fomos jogar para o Jamor, estivemos a jogar no Jamor. Mas eu tinha ideia que no final desta época que tinham aprovado a construção do novo. Mas este não é o João Pinto também. João Oliveira Pinto, o que é que era? Já era João ou qualquer coisa Pinto. Oliveira Pinto. Sporting campeão. A 8 anos depois. Exatamente. Também é uma boa. Então, esta escolha realmente do Sporting campeão é de aproveitar. O treinador respondeu em tom duro às críticas de que ele e a equipa foram alvo durante toda a temporada. No balanço da época 99-2000, Aincas mandou recados para dentro e para fora do Benfica, uns mais diretos que outros. Eu quero seguir aqui em Benfica. Eu quero cumprir meu contrato, mas este, logicamente, depende de algumas coisas. Eu não quero viver um ano como este, outra vez. Eu não sou um treinador para coisas mediocres, não. Eu quero garantias, para que ele Benfica, no ano que vem, esteja em outro lugar e juega com outro nível. O presidente sabe em lo deportivo exatamente o que deve realizar este clube. Mas este também depende de la situação econômica. Porque hoje os jogadores buenos costarão muito dinheiro. Então, e com outros jogadores não podemos, não faz falta fichá-lo. No ano passado eu tinha uma hoja, não uma, 10 hojas de jogadores que eu queria, mas vocês sabem como eu. Então, Fiche Achan não custou nada. Robert Enck não custou nada. Tote não custou nada. Oconovo fichou o presidente comigo. Não custou nada. E que mais? Antes foi Zaragoza, Iseta, é verdade, la seleção. Era você que era um treinador. Era um excelente treinador. Era um bom treinador. Depois foi para o Bayern. Suficiente para o Bayern fazer um triplete. E os outros lhe querem. Objetivamente era um bom treinador. A questão é que. Olha para isto. Isto é. Deixa eu ver. E que por isso não teve alternativa que não fosse sair do Clube da Luz. Na hora da despedida, o capitão do Benfica era um homem triste com o clube. Uma rescisão de mútuo acordo, mas pouco amigável. As explicações viraram-se contra o treinador Joep Aincas e contra o presidente do Benfica. Foram eles que me dispensaram. O treinador disse à administração da SAD que prescindia dos meus serviços e por isso surgiu esta situação. Você falou com o Aincas ou com o Vale Azevedo? Não, porque... Qual é o conduto? O treinador, não sei porque é que o treinador não me disse pessoalmente isso, visto que teve a oportunidade para o fazer. Disse a todos os outros meus colegas que foram dispensados. Eu no último dia que trabalhei no Benfica, despedi-me dele normalmente e ele não teve a coragem de me dizer na cara que me dispensava. Quanto ao presidente Vale Azevedo, deu-lhe alguma justificação também?
O presidente Vale Azevedo disse que o treinador não contava comigo e no caso de eu ficar no clube, que não me ia pôr a jogar. Ninguém me pode acusar da minha dedicação ao clube. Em certas situações defendi o clube em conferências de imprensa, em que não se encontrava nenhum diretor do Benfica na sala de imprensa e se ouvia falar mal do clube, eu defendi-o. Tive-me ao longo destes anos todos no clube, acreditando que o clube ia sair da situação em que se encontra. Esta direção que não venha dizer que foi por motivos económicos, que é falso. Esta direção vai ter que assumir com este treinador de que dispensaram o João Pinto porque ele, na opinião deles, obviamente, não presta, não tem lugar nesta equipa do Benfica. Claro que isto faz-nos rir, a nós benfiquistas faz-nos chorar e a esta hora, obviamente, que todos os outros dirigentes devem estar a dizer mais uma vez o Benfica está muito mal entregue e os erros sucessivos fazem com que eu neste momento esteja bastante... Este foi o que começou a sepultura. Da maneira como eu estou vestido, né? Luto. Né? Eu acho que um jogador do nível do João Pinto, por tudo aquilo que ele já demonstrou e fez ao clube, espero que as pessoas da direção do clube passem a pensar de uma maneira diferente em prol do Benfica, em prol de uma nação benfiquista que não é da extensão da segunda circular, né? da vinda da segunda circular. Né? Pega o país inteiro, abrange o país inteiro. É uma dor que toda a gente está sentindo e uma perda muito grande. Eu tive nesta manifestação à noite, isto foi pá, é sério. E vês? Eu tive nesta manifestação. Foi no Estádio da Luz. Não era só isto, não iam dar mais nada. Ei, epa, é. Fô, como é que eu é tive, possível? Eu estive ali, pá, aliás, oh, eu e qualquer pessoa na altura queria lá estar de certeza absoluta, pá, esta merda foi uma... Já se percebia que havia mau ambiente, mas era impensável o João Pinto sair do Benfica. Nem sequer havia... É que é legal. Isto é mesmo o culminar perfeito de uma temporada. Exatamente. Isto foi... O que é que foi a ideia de metermos a... Não, eu acho que isto é muito importante. Olha, para ti, por exemplo, para garotões... Isto é história, do Benfica, não é? Eu, sabes que eu às vezes, isto agora é mais um desabafo, eu vejo muita malta jovem às vezes a falar quando o Benfica joga mal, tem ali uma fase pior ou está um ano sem ganhar, epá, não sei o quê, do Vietnã, falo, vocês não fazem ideia, mano. Vocês não fazem ideia o que é que era isto. Sim. Isto era desesperante, era um sentimento de impotência absolutamente brutal. Porque não era. Sim, que o Vietnã estava longe de ser só futebol. Não, não é? era tudo o que estava à volta. O Benfica, né? Naquela altura não era Benfica, a única coisa que safava era os adeptos. Pá. Era os adeptos. Continuava a aparecer por milagre e toda a gente acreditava que com estes plantéis íamos ser campeões da mesma. Disto era um autêntico descalabro. Não havia ponta para onde pegar neste clube. Era uma coisa incrível. E todas as pré-épocas havia 3, 4 contratações que nos vendiam, que não havia internet, não havia YouTube, não havia nada, nos vendiam que eram grandes craques e nós líamos a bola na pré-época. Pronto, no primeiro jogo, Benfica Fiorentinas e bem, está o estádio cheio de 90 mil gajos. Exato. Mas depois era isto todos os anos, foi isto para aqui, 6, 7 anos. Benfica, obviamente, teve 11 anos sem ganhar, mas verdadeiramente maus, foram para aí uns 5 ou 6. 5 ou 6 anos seguidos de desespero absoluto, que era mesmo. Eu lembro-me de sair no estádio e já nem me lembrava porque é que ia à bola, já nem me lembrava. Era mesmo só pelos amigos e pela Benfica, não era nada, porque aquilo não era nada, aquilo era zero. O que ia safando na altura era as modalidades, o basquete estava muito bom, o hockey tinha uma grande equipa, era o que safava um bocadinho a cara do Benfica nesta altura, mas até com isso tentaram acabar, vê lá. Uhum. Portanto, tivemos uma volta a Portugal também muito boa este ano, penso eu. Sim, foi essa altura. Acho que foi a única coisa que o Vale Azevedo ganhou, foi em ciclismo, com o Plaza. Foi a única vitória que houve na era do Vale Azevedo. Mas o Vale Azevedo foi só o ponto máximo, mas o Vale Azevedo está longe de ser o único responsável pelo... Aliás, sabemos que o primeiro responsável disto começou por Artur Jorge. Eu acho que aquele presidente que ainda agora falou, Damásio, também é um grande responsável do início disto. E acima de tudo foi a combinação. Foram vários fatores. O Vietnã tem vários fatores. É a combinação de muitas más decisões no Benfica, aliado a um sistema que estava altamente viciado e que
à partida já percebias que era altamente difícil, e depois juntavas estas más decisões internas de presidentes, de treinadores atrás de treinadores, de carregadas de jogadores que chegavam, de qualidade muito duvidosa, que realmente as capas faziam-nos parecer que eram maravilhosos, mas depois eram cepos atrás de cepos, junto com alguns que eram bons até, mas que infelizmente a conjuntura era mesmo muito negativa, era altamente difícil destacar-se da maneira que as coisas eram. E depois... Mas isto depois... era... Por exemplo, voltando um bocadinho, se pensarmos um bocadinho em algum num conjunto de decisões que foram sendo tomadas e que nós hoje olhamos com 20 anos de tempo e conseguimos perceber, aí, meu Deus, que estupidez, mas na altura... Um dos grandes erros foram não só as decisões que se tomaram, mas foi também os benfiquistas não darem o murro na mesa. Não dizerem, isto não é aceitável, este é o nosso clube, vocês connosco não brincam. Como é que é possível um presidente como o Azevedo simplesmente dispensar o João Pinto? Vamos fazer aqui uma pausa e pensar nisto. Dispensar o João Pinto. Deixá-lo sair a custo zero. Isto é inacreditável. Isto é uma coisa, exatamente. Isto é uma coisa absolutamente inacreditável. Não há justificação nenhuma. Todos os anos havia a ideia que o João Pinto, se quisesse sair, dava uma grande almofada financeira ao Benfica. E o pessoal era altamente contra, era um menino de ouro, não é vendável, nem, não está à venda. O João Pinto também não queria sair, o João Pinto teve uma depois série está de oportunidades. Está dispensado, é uma coisa surreal. É surreal, isto começou, obviamente não começou o Vietnã aí, mas isto começou um bocadinho com a loucura do João Santos a querer construir um Benfica europeu. O Benfica afundou-se em termos económicos, depois veio o Jorge de Brito a tentar safar a coisa. As equipas foram tinham grandes valores e continuavam a ter grandes valores, mas já se notava ali dificuldades. No ano do Jorge de Brito, do último jogo que nós vimos, 92-93, já havia 3 meses de salários em atraso. 93-94 já foi um ano extremamente duríssimo em que a equipa era o restante, os jogadores restantes dessa geração. Nós aí tínhamos um grande plantel que segurava as pontas, tínhamos homens muito bons, tomaram algumas decisões erradas, mas que eram muito bons. O Jorge Brito, por exemplo, meteu parte da sua fortuna e da família no Benfica, portanto era mesmo assim. Naquela altura os presidentes era assim que funcionavam, metiam o próprio dinheiro do bolso nos clubes e era assim que a coisa mais ou menos andava. Mas depois acabaram-se os bons presidentes, né? Acabaram-se os presidentes altruístas, começaram a entrar o Damásio. Logo a seguir levamos com o Vale Azevedo e passamos do Benfica, que 89-90 vai uma final da Taça dos Campeões Europeus. Em 92-93 tem aquela equipa que em 93-94 vai uma meia final da Taça das Taças com o Parma. Para 5 anos depois temos isto que nós vimos. É um instantinho, e isto se serve para alguma coisa, para nós todos nos lembrarmos o instantinho que estas coisas acontecem, se nós não estivermos atentos, se nós dermos carta branca, se não nos lembrarmos do que é o Benfica e por onde é que o Benfica deve caminhar. Exato. Estas coisas num instante, isto não foi em 20 anos, isto em 3, 4 anos a coisa estava completamente destruída, e depois demorámos mais, sei lá, tivemos 11 anos sem ganhar, e desgraça, portanto. Isto é uma grande lição para nós, e infelizmente nós só passámos por isto uma vez na nossa história, né? Nós só tivemos uma única vez 11 anos sem ganhar, ou perto disso, que é. Infelizmente isso, os outros clubes não podem dizer isso, o Porto teve 19, o Sporting teve 18 e agora já vai mais não sei quantos. Que sirva de lição para nunca mais repetir. É muito importante nós vermos isto, e nós vemos aqui com um misto de brincadeira, tem que ser, né? Nós temos que ver isto com um bocadinho de uma brincadeira, não há outra maneira de ver isto, porque ninguém tem saudades deste tempo, mas também para nos recordarmos do que era nesta altura, e também para darmos valor àquilo que temos hoje. Uhum. Não, e atenção, só uma ressalva, que hoje o que é considerado as galinhas dos ovos de ouro do Benfica foi o Vale Azevedo que iniciou aquilo, que é o Seixal. Sim, foi ele que comprou lá aquele terreno, ele trocou, foi uma permuta de terreno. Foi uma permuta, exatamente, mas pronto, foi ele que colocou a primeira pedra no Seixal, por isso, ao menos que seja feita essa notícia, pois a partir daí é o que todos nós achamos. Olha, isto é quase meia-noite, com esta brincadeira é quase meia-noite. Este resumo tinha 2 horas, mas olha, a malta aguentou-se até ao fim, estava a sentir tal, ainda estou aqui 94 a ver, mas nós agora já estamos só no Parlapier, portanto isto agora, a malta aguentou-se, hein? Heróis, vocês também são os heróis. Vocês são quase tão heróis, como é que eles estavam na bancada em Alvalade a ver o jogo? É, exatamente. Só que eles viram a época toda. Olha, deem sugestões de o que é que querem ver a seguir, não é? Para a semana, nós se calhar agora fazemos isto todas as semanas, vamos aqui trocando entre nós. Se calhar agora já chega de Vietnã, assim, um jogo bom.
Já sabem que não pode ser da Sport TV, porque eles, enfim, bloqueiam tudo e mais alguma coisa, mas deem sugestões, digam aí o que é que querem ver. E é isso, João, queres despedir-te aí da malta? Sim, pá, quero agradecer à malta por ter estado presente neste segunda-feira depressiva, onde fomos aos recônditos do Vietnã ver uma das piores épocas que a gente teve. Mas também, como disse o Flávio bem, ver alguns momentos bonitos e algumas prestações boas dos nossos jogadores. Não, já voltaste, João, já voltaste. Tantos frangos. Já voltei. O que é, até onde é que me ouviste? Que é isto? Momentos bonitos. É, foram bonitos. Ali tipo 10 segundos que não te ouvimos. Pronto, era a dizer que momentos bonitos também, mas também coisas que recordar coisas que eu não me lembrava, como o Henk ter feito tantos frangos. Não me lembrava, sinceramente. E apesar de tudo, pá, isto é importante porque faz-nos recordar que hoje estamos muito, muito, muito melhor. E não, porque não podemos voltar a níveis semelhantes a estes. Flávio. Ah, eu também só agradecer a paciência, porque realmente numa altura em que temos que ficar em casa e depois não levamos com uma época destas, é só mesmo para duros, mas realmente faz parte da história do Benfica e até os momentos maus não deixam de ser história, e para quem gosta do Benfica, qualquer momento é de se visionar, visualizar e pelo menos tirar aquilo que de bom houve. Houve muito, mas avaliações, não é? Avaliações. Exatamente, avaliações, e tentar, como tu disseste, também perceber o que é que correu mal e o quão rápido isto pode tornar-se. Isto, atenção, não, é importante percebermos que isto não é uma carta verde à atual direção, que realmente faz muito coisas boas, mas, obviamente, acima de tudo, e visto que temos eleições, depende se isso vai se manter também, ver se o vírus não altera isso, mas há haver eleições, que haja, acima de tudo, muita responsabilidade e muito, muito cuidado na escolha de um candidato que possa fazer frente ao atual presidente. Boa noite, pessoal. Acaba-se. Obrigado. Já eu estava aqui a ver as sugestões da malta. Está aqui muita gente a falar do 4-4. Portanto, se calhar é por aí que temos que ir. 4-4. O Tiago Marques estava aqui a falar do Marseille-Benfica. Mas é um jogo ali um bocadinho que não se passa nada, não é? O jogo ficou 1-0 mesmo no fim, vamos estar ali um bocadinho. Mas é um jogo histórico, o Steaua, aquele Benfica 2 Steaua 0 também, de acesso à final com o PSV, se não me engano. Portanto, temos que ver aqui com o Garotão Baquer o que é que ele tem. Ele tem muitos resumos, jogos completos, não sei se tem assim tantos, mas nós vamos tentar arranjar a coisa. E pronto, malta, olha, muito obrigado por nos terem acompanhado aqui até ao fim. Vocês foram bravos, exatamente, heróis. Vamos falando, não se esqueçam de deixar like e subscrever o canal se ainda não o fizeram, para receber as notificações dos nossos diretos. Não se esqueçam também do Benfica de Quarentena, do Benfica Independente, que está lá o garotão Sérgio Engrácia e o Tiago também. O Tiago tem participado bastantes vezes. Substituiu-me da última hora no episódio do Ricardo Gomes. E muito bem. Portanto, coisas a acontecer. Ele hoje anunciou mais uns quantos. Agora assim de cabeça não me recordo. Tiago, se fores a tempo, relembrei. E é isso. Um grande abraço a todos e viva o Benfica. Força. Viva. Viva.